To reveal his reality. And I found myself never alone. Changes came to make me strong. He said, May say be all you can Cause you need faith in your life to understand. So we're for you to hear. No! Yeah. Tell you why Father, please bless me today and explain. Express... Muito bom dia. Quero apresentar os meus cumprimentos ao Sr. Presidente da PT, aos Srs. Presidentes da Câmara aqui presentes, à eh, Administração da Lisboa Nova, eh, ilustres eh, convidados. O contrário do que fiz o ano passado, eh, onde falei de uma cidade inteligente pela base da inteligência da cidade e da estrutura ecológica dela, este ano vou-me concentrar única e exclusivamente no solar. Lisboa. Foi a primeira capital da Europa a assinar em 2016 o novo Pacto dos Autarcas para a Energia e para o Clima, apresentando uma redução de CO2 de cerca de 50% desde 2002 e propondo-se reduzir em 70% até 2030. O município reduziu em 23% a sua energia primária, tirando partido dos programas de eficiência energética e de crescente recurso às energias renováveis como fonte energética e, de facto, a produção energética no país de renováveis permitiu esta evolução muito positiva. Lisboa está também na linha da frente no que respeita às políticas de adaptação das alterações climáticas e tem em curso um ambicioso programa de resposta às cheias urbanas, de combate à ilha de calor e de resiliência para a falta de água. Aliás, estes quadros que estamos aqui a observar percebe-se perfeitamente que a evolução quer da, da eletricidade uh, uh, vinda por renováveis, quer uh, uh, a baixa do CO2, é uh, bastante significativa na cidade de Lisboa. Mas Lisboa tem ambição para muito mais e tem condições únicas e recursos naturais para mais. Lisboa é a capital da Europa com mais horas de sol por ano, cerca de 3.300, e pode e quer ser. Considerada a capital solar. Como todos sabemos, é nas cidades onde se localiza a maior parte da população e, como também todos sabemos, cerca de 80% da energia consumida está precisamente nas cidades. Ora, é por isso que se deve, ou que nos devemos hum, promover, devemos concentrar e promover a produção descentralizada de energia, até porque se reduziria, obviamente. O, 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 as perdas na distribuição. A aposta na energia solar, por outro lado, permite ganhos consideráveis de eficiência, uh, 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 repito, uma vez mais, porque reduz as distâncias de transporte entre a produção e o consumo. As cidades, por isso, podem ser centrais de produção de energia descentralizadas, o que, infelizmente, não acontece ainda em Lisboa, uma, que tem uma produção inferior a 0,5%. Aqui isto não é edifícios municipais, é em relação à cidade inteira. Ou seja, na cidade inteira hoje, com o potencial que nós temos, só produzimos cerca de 0,5% da eh, energia renovável da cidade. Deste modo, deveria, de facto, maximizar-se o potencial das estruturas existentes para transformar Lisboa. E é por isso que, eh, eh, com, que, que Lisboa, eh, eh, em. Eh, eh, que Lisboa com a carta que foi feita com a carta com base nesta carta que foi feita em 2016. fomos a primeira cidade a, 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 a primeira capital europeia a ter uma capital a uma, uma carta de potencial solar conseguimos perceber por esta carta de potencial solar de todas as, as coberturas e terrenos da cidade de Lisboa quais são os sítios onde é a melhor orientação? para termos energia solar. E com base nesta carta percebemos que 28% de todas as coberturas de Lisboa têm uma orientação ótima para o aproveitamento de energia solar. Isto representa estes 28% de, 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 de um potencial de produção de cerca de 590 gigawatts hora a ano, equivalente à produção de cerca de 1,5 barragens de Castelo de Bode. Aproveitando, além destas coberturas melhor orientadas, se aproveitarmos se pudermos pôr a carta outra vez anterior, se aproveitarmos também a classe 3, bem como alguns terrenos já identificados e que poderiam ser disponibilizados para o efeito nós podíamos ter a potência, podia atingir pelo menos 1200 gigawatts ao ano ou seja, cerca de metade das necessidades elétricas atuais da cidade. É evidente que esta perspectiva do solar tem um trabalho que tem que ser feito e que está a ser feito relativamente à mitigação climatérica e, portanto, às eficiências energéticas. E estamos, no fundo, a fazer esse trabalho. A substituição de todos os mapas por tecnologia LED, já concluída com uma poupança de 80% de consumo energético, a promoção do potencial solar térmicos, diretamente para aquecimento das águas nas piscinas ou escolas, a iluminação de LED e de tecnologias mais eficientes em curso para a iluminação pública, a certificação dos edifícios municipais e correspondentes medidas de eficiência, a adaptação da cidade aos veículos não poluentes elétricos. E também, pelo quadro que, que, que podemos verificar aqui e que tem a ver apenas com os sinais de trânsito, podemos ver de facto que este, este caminho da eficiência energética é um trajeto Óbvio, e como me referi, só nos semáforos temos uma poupança de 80%. Mas mais importante que isto, ou, ou ainda mais importante que isto, ou o futuro disto tudo, está de facto na produção fotovoltaica nas cidades. E por isso, uh, uh, vamos resumir essa, essa, essa produção para o autoconsumo, para percebermos o que é que poderemos fazer. A produção fotovoltaica para o autoconsumo já é uma realidade na Câmara Municipal de Lisboa. Que neste momento, com o futuro aproveitamento das coberturas dos nossos edifícios, da Câmara Municipal de Lisboa, nomeadamente do Complexo dos Olivais, que poderemos ver aqui pela Carta Solar que tem uma ótima exposição e que o investimento, aliado a medidas de eficiência energética, quer em todos os edifícios municipais, poderá ser pago o investimento num prazo de cinco anos. Esta é uma aposta claríssima. Da Câmara e que este exemplo, por exemplo, do Complexo dos Olivais, pode servir para uma série de coberturas, quer de edifícios públicos, quer de edifícios uh, uh, privados, e estamos a falar apenas para autoconsumo. Outra realidade que nasce, entretanto, com a tecnologia que, entretanto, se desenvolveu, também se prende com as áreas históricas. A reabilitação urbana das áreas históricas é uma nova oportunidade de autoconsumo. Há aposta em novas soluções, como a, aplicação, como a aplicação experimental de telhas fotovoltaicas, que hoje já existem no mercado. E que em breve também a Câmara irá dar um exemplo com a aplicação destas telhas num dos edifícios da Câmara na Praça do Município, que pode permitir essa cobertura, essa cobertura pode dizer 100% da energia consumida a partir do solar. E é um exemplo que se pretende no futuro. Aliás, este processo desta, deste edifício uh, uh, está a decorrer no âmbito do programa Horizonte 2020, uh, uh, chamado o programa Sharing Cities e envolve ainda as cidades de Londres e Milão. Temos aqui um esquema da, da, da inteligência deste programa, mas que será apresentado aqui por um colega meu daqui a pouco. Mas para perceberem que, em relação ao autoconsumo, quer a aposta nas telhas fotovoltaicas, quer a aposta nas outros tipo de coberturas, e apenas para uh, autoconsumo, pode revolucionar de facto a produção de energia limpa na cidade, estimando-se este potencial em pelo menos 240 gigawatts hora. E este, portanto, é um dado que estamos a caminhar e que tenho a certeza que será concretizado e que é um futuro absolutamente extraordinário para a cidade de Lisboa. Mas não chega. A legislação atual, infelizmente, não está a acompanhar as exigências para promover um mercado que fomente adquirir a energia produzida num determinado espaço e utilizá-lo na alimentação de edifícios públicos, iluminação pública, no fundo, em tudo aquilo que tem a ver com fins públicos nomeadamente, políticas públicas como é o caso dos veículos elétricos. E essa produção tem que ser feita na proximidade. Com a atual legislação, a entrega de energia à rede não é, não é acompanhada pelas justas regras deste serviço ambiental, o que torna o investimento pouco atrativo. E é isso que temos que trabalhar. É necessário valorizar a produção de energia local para consumo próximo e fins públicos. Uma energia renovável, limpa. Silenciosa e com reduzidas perdas, promovendo alta tecnologia e a independência face aos combustíveis fósseis e beneficiando a produção de energia nos períodos de maior consumo, porque, como sabem, a energia solar é produzida durante o dia. Ora, o exemplo de apenas um terreno, aproveitamos outra vez a carta de potencial, de um terreno municipal no Parque das Nações, com 213 mil metros quadrados, que não pode ser nada. A não ser estar lá uh, estável, este terreno uh, produziria energia suficiente, cerca de 50 gigawatts hora ano, uh, o que daria para pagar, por exemplo, toda a iluminação ou, ou quase toda a atual iluminação pública da cidade. A questão que se coloca aqui é precisamente uh, uh, encontrar a equação que permita que a energia aqui produzida durante o dia. Mais cara, possa compensar a energia consumida para toda a cidade durante a noite, onde a energia é mais barata. Este é de facto um dos grandes desafios e encontramos esta equação. Outros dos desafios que as cidades enfrentam prende-se com a mobilidade elétrica. Nomeadamente, quer eh, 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 em relação ao transporte público quer em relação ao veículo uh, elétrico privado, quer às bicicletas ou motociclos uh, elétricas. Como sabem, a cidade, felizmente, tem uma das maiores redes europeias de carregamento de veículos elétricos, mais de, 500 tomadas, mais de 500 tomadas públicas. A autarquia tem dado o exemplo, tem já mais de um terço da sua frota de ligeiros, uh, de ligeiros elétrica. o que a torna, aliás, a maior do país em termos de frota de elétricos. É evidente que este problema da mobilidade elétrica tem um, um dado absolutamente uh, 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 decisivo, porque, uh, uh, porque não basta trocar uma coisa pela outra. As cidades terão mesmo, obrigatoriamente, que reduzir o número de veículos que nelas circulam, até porque uh, uh, não é só por uma questão de espaço, mas também por uma questão uh, do sítio, da melhoria do sítio onde as pessoas vivem e da sua qualidade de vida ou da qualidade de vida dos cidadãos. Ora, a energia solar tem aqui também, por isso, também um papel, um papel bastante importante. Voltemos ao exemplo do terreno que vos mostrei há pouco. Se mostrarmos o, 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 o terreno que mostrei há pouco, precisamente o mesmo terreno que daria para pagar a iluminação pública, vamos pensar então que não pagaria este terreno a iluminação pública, o outro serviria, e só este terreno, com 213 mil metros quadrados de área, produzia os tais 50 gigawatts. gigawatts Uh, uh, e este terreno daria para, pagar, uh, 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 daria para pagar não só uma frota de autocarros de carris elétricos, mais 30 veículos elétricos, mais as bicicletas elétricas que houvesse na cidade. Uh, uh, ora bem, é impensável que o abastecimento da mobilidade elétrica, que vai ser o futuro, Uh, passe pelo aumento da produção das centrais de carvão ou das distantes hidroelétricas. E não por uma aposta na produção solar. Uh, o mais localizada é possível. Não é compreensível que o futuro consumo limpo da mobilidade elétrica ou dos veículos nas cidades tenha origem num uh, uh, aumento de energia suja produzida mais distante. O ganho ambiental, aliás, seria quase nulo nesse aspecto. O solar tem, pois, aqui um papel de determinante. Tomando como exemplo o terreno que, que vos dei aqui, uh, uh, e que, uh, este aqui, parece-me evidente que uma produção feita neste terreno daria uh, para uh, uh, a mobilidade elétrica de, de carris e de vários uh, veículos elétricos e que isto seria uma aposta sensata para que uh, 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 pudesse se transformar rapidamente numa realidade. Para além de que, em termos de CO2. Os ganhos seriam ainda mais consideráveis, porque a substituição, muito embora eu considere que tem que haver diminuição, mas bastaria a substituição de 30 veículos elétricos para de combustíveis fósseis para elétricos para que tivéssemos aqui uma redução de cerca de 40 mil toneladas de CO2 na cidade, o que era um ganho de facto bastante positivo. Portanto, conclusão: a cidade de Lisboa tem um potencial elétrico de cerca de 1.200 gigawatts hora a ano, mas não vamos ser tão ambiciosos como isso e concentremos apenas no autoconsumo. Se nos encontrarmos no autoconsumo, a produção para autoconsumo, aproveitamento das coberturas com telhas e sem telhas, e, e, e considerando aquelas que estão melhor orientadas, nós poderíamos ter facilmente e em poucos anos um valor aproximadamente, aproximadamente de 200, 240 Gigawatts ano. De, de, de produção. Se considerássemos a produção, se a crescer, a crescer é esta, se considerássemos a produção descentralizada em alguns terrenos e sítios em Lisboa, mostrei-vos aqui um, mas há mais, algumas, alguns taludes, algumas encostas muito bem expostas, teríamos uma produção de cerca de 90 gigawatts ano. O que dava para abastecer uma iluminação pública eficiente, daria para abastecer uma frota da Carris, daria para abastecer 10 mil carros elétricos e todas as bicicletas elétricas. Ou seja, só esta produção de 330 gigawatts uh, ano, 240 mais 90, 240 vindos do aproveitamento das coberturas com telhas e coberturas sem telhas, e apenas uma parte, obviamente, não os tais 1.200 que o potencial da Câmara tem, ou que o potencial da cidade tem, mais o aproveitamento de alguns terrenos para produção descentralizada, uh, permitiria estes efeitos. E permitiria, em termos de CO2, que uh, reduzir. 100 mil toneladas de CO2 na cidade. Ou seja, nós podemos rapidamente, por um lado, pelo autoconsumo, aproveitamento das coberturas, e por outro lado, com esta, esta, esta mudança em relação a produzirmos em alguns terrenos energia renovável, o que temos para eles disponíveis e sem qualquer uso que seja possível hoje em dia, podemos de facto ter um número bastante impressionante, porque conseguiríamos que 11%, 11% da energia consumida na cidade fosse nela produzida de um modo limpo, de um modo limpo, uh, correspondente, aliás, corresponde isto corresponde quase à produção de uma, da barragem de Castelo de Bode. Ou seja, nós conseguiríamos, com um investimento grande, obviamente, mas que seria pago em relativamente por poucos anos, em poucos anos, ou, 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 ou em poucos anos, teríamos uma barragem de Castelo de Bode e sem o impacto da emparragem de Castelo de Bote, a produzir energia na própria cidade e sem perda de nenhuma distribuição. E eu acho que esta deve ser a aposta imediata, mas, portanto, tem que ser, de facto, a equação a, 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 certa e mudar as regras para que isto seja possível. Não mudar as regras do autoconsumo, que elas estão aí, mas sim mudar aquela possibilidade que, para fins públicos, políticas públicas, se possa produzir no local para consumir ou noutra hora ou noutro sítio. E este é o apelo que eu faço às entidades competentes. Eu este tenho a certeza que será o futuro, não tenho dúvidas absolutamente nenhumas que este vai ser o futuro da cidade de Lisboa, para a cidade de Lisboa ser considerada a capital solar da Europa, não quero dizer do mundo, mas pelo menos da Europa. Muito obrigado. Como é que se diria isto? aqui. Sim. ter aqui. <laughs> ah, é aqui, é aqui. Muito Obrigado, senhor vereador. este ainda não está? Sim. Muito obrigado pela sua apresentação. Foi então para mim, que trabalho na Lisboa Nova, ouvir este entusiasmo para este grande projeto na área dos renováveis. É excelente. Nós vamos ter aqui comunicações que, que vão. Capitalizar no seu, no seu discurso e, e pronto, e, e assim damos início da melhor forma a esta, a esta conferência que os convido a participar. Eu vou estar a moderar a primeira sessão. Esta primeira sessão parece arrancar com ligeiro atraso, mas nós vamos é muito reduzido, nós efetivamente houve alguma confusão da hora em que começava efetivamente a, a conferência e vamos conseguir recuperar com, com bastante facilidade. Esta sessão é uma sessão mais dos grandes conceitos e, e assim, sem, sem mais atrasos, pedia então ao Dr. Paulo de Carvalho para fazer a sua apresentação. Nós vamos ter três apresentações seguidas. E depois um período para debate que espero contar com a vossa forte participação. Obrigado. Bom dia a todos. Um agradecimento à Lisboa Nova pelo convite. Não é a primeira vez que eu participo nesta, nesta conferência, é sempre um gosto e um privilégio. Um, um agradecimento também à Portugal Telecom um, e eu vou tentar falar sobre três coisas e articular três temas diferentes um, que me foram sugeridos e que me foram propostos Web Summit, Tecnologia uh, e Smart Cities mas vou fazê-lo tentando partilhar convosco aquilo que nós estamos a fazer na área da Economia, Inovação e Empreendedorismo na cidade de Lisboa até porque eu sou o Diretor Municipal de Economia e Inovação portanto a minha responsabilidade é nestas áreas um, eu gostava de começar pelo Web Summit. O Web Summit e, e pelas coisas importantes do Web Summit. O Web Summit foram consumidos no M Summit 97 mil pastéis de nata. Portanto, a partir daí, acho que o que é, que é o Web Summit? Eu, eu não sei. Há muitas das pessoas que tiveram aqui tiveram a oportunidade de estar no Web Summit. O Web Summit é só o maior evento ou um dos maiores eventos mundiais na área das tecnologias, do Web, do Mobile. 53, mil, 53 mil, mil pessoas, 2 mil investidores, mais de mil e tal startups. Um, e, o que é, e o que é que foi o Web Summit em Lisboa? E, e é, só, é um evento: o Web Summit é um evento. Uh, é um grande evento. É um evento que permite à cidade de Lisboa ficar no centro do mundo e no centro daquilo que é uh, algumas das áreas mais importantes e como é o potencial de crescimento, maior inovação, com maior tecnologia associada durante uma semana. Um pouco mais antes e um pouco depois, mas é um grande evento, uh, com muitas pessoas e com as pessoas certas que se uh, encontram todas num determinado sítio, que é Lisboa. Um, e é isto que é o Web Summit. Porquê é que o Web Summit é importante para nós? E que é que nós conseguimos trazer o Web Summit? Um, a primeira razão para, o, para que este evento tenha acontecido em Lisboa são razões de natureza mais um, hard, se quisermos. O aeroporto, as infraestruturas de, de comunicações, de comunicação, aliás, um excelente trabalho da PT e da Cisco no Web Summit. Hum, hotelaria, capacidade de alojamento, mas eu acho que o Web Summit só vai para Lisboa e aqui vou também puxar um bocadinho a brasa à minha sardinha. Eu acho que o Web Summit só vai para Lisboa, porque a cidade de Lisboa não é apenas só isto, ou seja, ela hoje, e quando a decisão do Pédi Cosgrove foi tomada, ela não é apenas isto. E era isso que eu gostava de apresentar para quem não conhece. Começar, por exemplo, a apresentar um bocadinho o que é que nós temos vindo a fazer ao longo dos últimos cinco anos e meio nesta área que cruza economia, inovação, empreendedorismo, conhecimento, setores económicos. Isto começa em 2011, portanto nós temos cerca de cinco anos e meio. O que é muito tempo? É muito pouco tempo. Barcelona trabalha nestas áreas há 25 anos, Madrid é a mesma coisa. E qualquer cidade, capital ou não, com alguma dimensão e com alguma ambição nas áreas da economia, da inovação do conhecimento trabalha nisto há mais de 20, 30 anos. E nós começamos a trabalhar há seis anos. E eu gostava de partilhar convosco o que é que foi possível fazer, não pela Câmara, mas por todos, por um conjunto de parceiros, de stakeholders, o que é que foi possível fazer nos últimos anos. A primeira coisa, e talvez a mais importante, e aliás, um cumprimento ao vereador Sá Fernandes, é a capacidade de ter ambição. É o mais importante de tudo. A tudo aquilo que eu vou falar, o que é que foi feito, o que é que vamos fazer, o que é que estamos a tentar, o projeto A, a iniciativa B. Nós não queremos trazer as empresas doeiras para Lisboa. Não era esse o nosso objetivo. Nós não queremos ser mais competitivos que o Porto ou que Braga. Nós queremos cooperar e competir a uma escala global e internacional. É esse o lugar de Lisboa. E era esse o sítio onde Lisboa não estava. Nestas áreas, nestas áreas que eu estou a falar aqui. E, portanto, esta frase que aqui está, este statement que demora 10 segundos a escrever, foi aquilo que nós começámos por dizer que queríamos fazer nesta área onde não havia tradição e não havia uma estrutura interna e não havia uma estratégia integrada na Câmara Municipal de Lisboa. E o papel da Câmara e de qualquer cidade, em uma cidade capital, é fundamental. E portanto, nós começámos por fazer isto. Um, e queríamos transformar, desde o início, a Lisboa numa das cidades mais competitivas, inovadoras e criativas da Europa. E depois poderemos também passar para o mundo. Mas comecemos pela Europa. Nós sabemos que não somos ainda isto. Mas em 2011, no centro, ou ainda no rescaldo, numa das maiores crises económicas e financeiras, dizer isto e ir a Londres, ou ir a Nova York, ou ir à China, ou ir a outros países como nós fomos, através da nossa Agência de Investimento que é Investe Lisboa, nós próprios e ido com um conjunto de projetos. Era extremamente difícil, porque ninguém queria ouvir falar. Não havia um investidor que quisesse ouvir falar em Portugal e em Lisboa. Nós estávamos no meio da tempestade. Mas no meio da tempestade é que nós temos que saber o que é que queremos fazer. E nós sabemos que não vamos ser isto daqui a um ano ou dois. Mas isto é a direção que nós queremos trilhar. É para ali que nós queremos ir. Isto tem é uma importância extraordinária, que eu não vou falar aqui, às vezes em pequenas coisas. Com quem nos podemos cooperar, com quem é que podemos fazer alianças. Que tipo de posicionamento é que podemos ter? Que tipo de projetos é que podemos ambicionar? O facto de termos este posicionamento permite-nos pensar de uma determinada maneira. O mindset é um se fizermos ou se quisermos ser isto. E por isso é que a liderança e a ambição são fundamentais. E por isso é que eu queria cumprimentar o Vera do Sá Fernandes, que é nós. Para sermos aquilo que queremos ser com uma ambição grande, temos que ter uma forte liderança e uma grande ambição. E, portanto, a apresentação anterior eu acho que espelha um pouco isto. E nós também temos tentado fazer um pouco isto. A cidade de Lisboa é uma cidade turística. Todos os anos recebemos prémios na área do turismo. E bem, nunca tínhamos recebido nenhum prémio internacional na área da inovação, na área do empreendedorismo. Em 2015 recebemos um prémio simbólico entregue pelo Comitê das Regiões, sem. Investimento ou qualquer tipo de dinheiro associado, apenas simbólico, que reconhecia a estratégia que, àquela altura, tinha três anos de existência na área do empreendedorismo. Isto é muito importante para nos posicionarmos. E sabemos que somos capazes, que temos essa possibilidade. Mais tarde, acolhemos este evento, em novembro deste ano. Volto a dizer: este evento, por toda a capacidade de infraestrutura, de acolhimento que a cidade de Lisboa tem e já tem há algum tempo. Não teria sido possível e não teria sido o melhor Web Summit de sempre se nós não tivéssemos já entre nós um ecossistema vibrante, dinâmico e cada vez mais denso. É uma opinião que eu tenho, eu acho que é fundamental. E é por isso que o Web Summit é importante. Porque se o Web Summit aterrasse num deserto, não fazia crescer nada. E ele não aterrou num deserto, aterrou num sítio extremamente denso, extremamente vibrante e dinâmico. E era isso que eu também gostava de vos apresentar. Por que o Web Summit é importante e por que é que estas iniciativas são importantes quando nós temos uma estratégia? Quando sabemos, quando sabemos o que é que queremos fazer? Basicamente, a nossa estratégia é aquela, a nossa ambição é aquela. Nós queremos ser uma cidade competitiva, inovadora e criativa a uma escala global. Como é que nós transformamos uma cidade, essa ambição, em realidade? À nossa escala e dentro das nossas possibilidades. Nós, Câmara e todos os parceiros. Trabalhando com quatro grandes motores de crescimento. O primeiro é a atração de investimento de empresas e de talento. Quando nós. Não estávamos nos sítios onde os grandes investidores, as grandes empresas, os grandes projetos eram negociados, onde as grandes empresas decidiam qual é que ia é ser a shortlist para a localização de um projeto estratégico, para um projeto de inovação, para uma nova iniciativa e não estava lá em Lisboa, quando tinha todas as capacidades de estar. Nós perdíamos o conjunto de oportunidades. Portanto, a primeira coisa que nós fizemos foi estar Lisboa como um hub atlântico. E não estamos a tentar vender um carro avariado. Lisboa é uma cidade extraordinária e tem esse potencial. Estava untapped, não era visível, mesmo para nós, Lisboetas e portugueses. E não é uma cidade qualquer, é uma cidade extraordinária. Portanto, é, que se, é por ser uma cidade extraordinária que isto faz sentido. Porque se não fosse, era vender uma, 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 uma miragem, uma ideia falsa, era estar a mentir. E nós não estamos a mentir. O segundo grande motor de crescimento, e em cada um deles há um conjunto de projetos, grandes e pequenos, é tudo aquilo que tem a ver com o empreendedorismo. Desde a startup de Lisboa. Desde a dinamização do ecossistema, desde que temos programas de microcrédito para os pequenos negócios familiares. Porque o web é muito bom e se temos as unicólezes da nossa vida, as ambabbles, as feeds, é fundamental. Mas o pequeno negócio do bairro, o pequeno negócio de família é extraordinariamente importante para as pessoas. Impacto global, pensar global com impacto local. E temos programas que não são tão visíveis, não passam nos noticiários, são muito mais difíceis de serem agarrados pelos mídia, mas são importantíssimos. Microcrédito, lançámos uma plataforma de crowdfunding local para a cidade de Lisboa, temos um conjunto de coisas, programas de empreendedorismo jovem nas, nas escolas da cidade, 22 mil crianças e jovens nos últimos 4 5 anos, em mais de 60 escolas na cidade, em parceria com a Júnior são pequenas notas de coisas que fazemos. Uh... E o terceiro grande motor de crescimento é como é que nós conseguimos trazer os, as universidades, os centros de investigação, para dentro desta, desta estratégia. E às vezes isso parece muito evidente, porque eles também trabalham na área do conhecimento, mas não é tão claro. Por isso é que existem falhas de mercado a ligação entre a universidade, a investigação e as empresas. Mas quando nós conseguimos trabalhar de forma integrada, tudo isso é muito mais fácil. E se nós tivermos colaborações em projetos diferentes, tudo isso se torna mais fácil. A quarta grande metoda de crescimento é quais é que são os setores económicos, para além do turismo, dos serviços às empresas, de tudo aquilo que a cidade já tem como consolidado, do comércio, do sistema financeiro, coisas que a cidade tem, quais é que são aqueles que poderão ter o potencial de transformar o perfil de utilização da nossa cidade. Nós estamos a trabalhar num conjunto deles. A saúde, as criativas, saúde no sentido de, de indústria, life science, biotech, há um conjunto de áreas que qualquer cidade com dimensão tem que apostar. E a cidade de Lisboa tem. Um conjunto de ativos extraordinários, centros de investigação, investigadores, que precisam, se calhar, de, de um salto. E aqui a cidade pode ser um elemento de ligação. Portanto, saúde, o mar, e, e o mar é fundamental para o país e para a cidade, as criativas e tudo o que tem a ver com o digital. E mais duas áreas, as smart cities e a resiliência urbana. Estas áreas e outras poderão ter o potencial, se forem bem trabalhadas, de alterar e de reposicionar a cidade de Lisboa, porque são áreas de grande potencial de crescimento futuro. Mas eu gostava de me centrar numa história, que é a história do, do ecossistema empreendedor da cidade de Lisboa. A atração de grandes empresas é fundamental. Grandes projetos, investimento, isso é fundamental. E nós estamos a fazer isso. E o Web Summit não são só startups. Quem tem a oportunidade de lá estar, aliás, as grandes empresas portuguesas e as grandes empresas multinacionais que estão em Portugal e que estão a crescer em Portugal, que são fundamentais, tiveram lá, e bem... E estiveram lá algumas das grandes empresas internacionais. E a, e a presença próxima dessas grandes empresas e de alguns dos grandes decisores, que muitas vezes não vêm a Portugal e a Lisboa, eu estou a olhar, por exemplo, para a Cisco, quer dizer, a possibilidade de termos cá o chairman da Cisco não é frequente, quer dizer, foi uma oportunidade. E tal como ele veio, outros poderão vir e já vieram. E, por vezes, acontecem uh, coisas quando nós falamos com as pessoas, cara a cara, face a face. E isso é uma oportunidade. Essas oportunidades só são aproveitadas se nós soubermos o que é que queremos, se conseguimos agarrar projetos, coisas concretas. O presidente da PT é que são pessoas que precisam de projetos, de iniciativas. E se nós não as tivermos, é muito difícil fazer o matching. E, portanto, é por isso é que é muito importante ter uma estratégia e ter um conjunto de coisas a acontecerem. Uh... A história do empreendedorismo em Lisboa, acho que é uma história muito interessante. A história do empreendedorismo em Lisboa começa, mas não começa, mas tem um grande ponto de, de entrada que é a Startup Lisboa. A Startup Lisboa é um projeto que nasce do Orçamento Participativo em 2010, em 2012 abre as portas, é uma incubadora, está na baixa, e quando nós abrimos a Startup Lisboa, que é um projeto, o Flexi Projects, que é o projeto mais bem sucedido de empreendedorismo em Portugal e em Lisboa, nós tínhamos nessa altura seis incubadoras. E o que é que nós pensámos? A estratégia de empreendedorismo não pode ser uma incubadora. Não faz sentido. Não faz sentido. E o que é que nós fizemos? Conectamos as incubadoras que existiam na cidade. Eram seis. Introvertidas, pouco conhecidas. Na altura a cidade de Lisboa não era isto. E conectámos e federámos essas entidades numa rede que chamamos uma rede de incubadoras. Hoje, três ou quatro anos passados, nós temos cerca de 16 incubadoras. E estas incubadoras são um dos pilares daquilo que nós podemos chamar o ecossistema empreendedor da cidade de Lisboa. São 16 incubadoras que existem na cidade de Lisboa. Diferentes públicas, privadas, com a câmara, sem a câmara, em áreas específicas, mais verticais, mais horizontais. O segundo nível daquilo que nós podemos chamar o ecossistema são os programas de aceleração, que são coisas importantíssimas e que permitem que um projeto, uma equipa, uma startup, numa fase inicial, possa acelerar o seu desenvolvimento e apresentar-se a investidores. E nós hoje temos N programas de aceleração, está desatualizado ali, muitos, verticais, horizontais, o Lisbon Challenge, o Building Global Innovators, e a Câmara é parceiro em muitos deles. O terceiro nível, que é uma coisa muito importante e que está na gênese da transformação do trabalho, são os espaços de co mais de 50 espaços de co-working na cidade de Lisboa. E o que é curioso é que isto é muito orgânico. Estas entidades, os incubadores, os aceleradores, os espaços coworking, hoje em dia convivem todos, às vezes, num único projeto. E a cidade está cheia deste tipo de, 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 de entidades e deste tipo de atores. Juntamos uma coisa fundamental, que eu não vou falar, que é os Fab Labs e os Makerspaces, a possibilidade de fazer a fabricação dentro da cidade. A Lisboa tem um Fab Lab municipal, dentro do mercado municipal, que é o Fab Lab de Lisboa. Juntamos, obviamente, os investidores, que são fundamentais, e nós temos uma boa rede de investidores, e a ligação a qualquer investidor internacional. Juntamos os apos criativos porque a parte da criatividade tem que fazer e vai ter que fazer parte desta abordagem orgânica ao ecossistema empreendedor e a cidade de Lisboa tem uma, para, tem uma residência para empreendedores estrangeiros ou para, para quem vem de fora. Isto é uma visão simplificada do ecossistema empreendedor da cidade de Lisboa e é por isto que nós conseguimos, ou temos a possibilidade, durante os próximos 3 ou 5 anos, de fazer qualquer coisa com o Web Summit. O Summit é importante porque quando ele acaba, alguma coisa pode ficar cá. E é muito mais fácil algo florescer quando nós temos um sol que é fértil. E nós temos um sol que é fértil. Nós temos este ecossistema. E aqui não estão, se calhar, as duas peças mais importantes, por simplificação da apresentação, que são as pessoas, os empreendedores e as empresas, as startups. E é isso que nós estamos a transformar agora. Nós lançámos uma plataforma que se chama Made of Lisboa, em que são as próprias startups, as pessoas, as incubadoras, os aceleradores, os espaços de coworking que se estão a registrar. E o que é muito engraçado é que nós estamos a ver digitalmente o surgimento do ecossistema numa plataforma digital que já existe na sua vertente física. É como se estivéssemos a ver no digital, no virtual, a réplica do que está a acontecer e do que já existe na cidade. Este é o Made de Lisboa. E portanto, ah, e uma coisa que nós as pessoas às vezes dizem assim ah mas esta coisa do, do empreendedorismo das startups das incubadoras dos aceleradores isso é uma moda isso é um grande erro é um grande erro e por trás destas coisas todas que às vezes as pessoas não percebem ou porque não faz parte do seu mundo ou porque estão distantes ou por outras razões isso é um problema as pessoas têm que conhecer isto e por trás disto há um número estão um conjunto de pessoas e tem alguns números interessantes do nosso ecossistema e o nosso ecossistema tem números muito interessantes. Muitas pessoas, muitos empreendedores, muito investimento, de coisas que são pequenas, como é óbvio. Bom, mas eu gostava de passar um pouco para. A... Estes são os tais números que as pessoas também não conhecem, que é o porquê que a cidade de Lisboa é uma cidade universitária, por causa destes números. São 140 mil estudantes todos os anos no ensino superior, 40 mil licenciados a ano, mais ou menos, 15 mil investigadores, 15 mil estudantes internacionais lançamos o Study in Lisbon exatamente para atrair talento, estudantes e investigadores, e esta combinação é virtuosa. E a, ideia? e a ideia dos setores económicos que eu já referi? Eu não vou perder tempo nos setores económicos, nos classes estratégicos. Uh, há alguns que têm, de facto, um potencial de crescimento, ou porque são mais emergentes, ou porque têm um potencial de crescimento muito grande e que a cidade deve aproveitar. Uh, são uma espécie de vagas e a cidade tem que ser capaz. De, de, de surfar essas novas vagas para se transformar, para se expandir, para se internacionalizar, para atrair, etc. Mas eu gostava de me centrar na, nas Smart Cities a dois níveis. Grandes projetos que a cidade tem hoje em dia, à cabeça o Sharing Cities vai ser aqui falado, um grande projeto internacional. Outro projeto muito grande, muito importante que vai ser fundamental, que é todo o Centro Operacional integrado da Cidade de Lisboa. É um grande projeto que a cidade tem, muito bem trabalhado, acho que vai ser um projeto, se tudo correr vai ser um projeto muito impactante e com muitas sinergias com o próprio Sharing Cities. Uh, a resiliência urbana é uma área, é uma oportunidade muito interessante também que a cidade tem à sua frente, mas a cidade tem um conjunto de projetos muito diversificado e, portanto, às vezes as pessoas não têm essa noção de que toda esta área que nós podemos chamar Smart Cities ou dar outro nome qualquer vão ter um papel importante na transformação da cidade de Lisboa. E eu gostava-me de centrar num pequeno projeto, muito, particular, muito pequeno, mas que é simbólico da, do, da, do virtuosismo se nós conseguimos ligar duas ou três coisas, algumas delas já estão a acontecer. Esse projeto chama-se Smart Open Lisboa. O Smart Open Lisboa é um projeto que tem como parceiros a Câmara Municipal de Lisboa, a Startup Lisboa, a Portugal Telecom, a Cisco, o Turismo Portugal. E que basicamente é um projeto tão simples de explicar, e por ser tão simples de explicar, é que ele é extremamente poderoso. Nós fizemos a primeira edição neste ano, vamos lançar a próxima no próximo ano. Vai ser mais impactante, vai ser mais uh, ampla. Provavelmente vamos ter outros parceiros para além destes. E o que é que é o Smart Open Lisboa? O Smart Open Lisboa pega numa coisa que a cidade está a fazer, que é o desenvolvimento do seu portal de dados abertos. Dados abertos são disponibilizados não apenas pelos serviços municipais, mas por um conjunto de cerca de 20 a mais entidades públicas e privadas. O João Tormoce está alguns na audiência e é o coordenador. É o Chief Open Data Officer da Cidade de Lisboa, é um nome muito sexy, mas que acho que é um nome muito importante e é uma, é uma decisão muito importante. E basicamente nós estamos a escalar, a aumentar o número de dados e o conjunto de dados de datasets disponíveis para a parte do município e também da parte de entidades públicas e privadas. E o que o Smart Open Lisboa fez foi lançámos um programa, um pequeno programa de aceleração, em que as equipas, os projetos, utilizam e vão buscar estes dados abertos, desenvolvem soluções para a cidade num conjunto de áreas, e nesta primeira edição, portanto, isto é o que eu estava a dizer, nesta primeira edição centramos-nos em quatro grandes áreas, mobilidade, citizen engagement, turismo, sustentabilidade, e constroem soluções para a cidade de Lisboa, com base nesses dados. Curiosamente, tivemos dez empresas que desenvolveram soluções e que também deram dados abertos à cidade. Portanto, é, uma, é um ciclo virtuoso. Mas o que é que a cidade dá que é único? A cidade dá... A cidade, além de ser um grande parceiro, além dos dados... E sem ser no programa de aceleração, a cidade dá uma praça. A Praça do Município foi equipada pelos nossos parceiros, PT, Cisco e outros parceiros, e tivemos três ou quatro projetos que utilizaram a Praça do Município para testar e para desenvolver soluções. Tivemos uma, uma equipa, um projeto, numa, numa piscina municipal. Tivemos um projeto num estabelecimento hoteleiro. Tivemos um projeto a testar sensores de som na Avenida da Liberdade. Esta ideia da cidade como um laboratório aberto, de inovação aberta, é uma coisa poderosíssima. E não há mais ninguém que eu consiga fazer, à exceção da Câmara Municipal de Lisboa. Aliás, a imagem daquela imagem daquele aterro uh, ao pé do trancão, eu acho que é uma imagem poderosíssima de o que se pode fazer, que é extraordinário. Nós, à nossa escala, e com este projeto, fizemos e, e queremos fazer cada vez mais. E se há uma ligação virtuosa, e estas pessoas e estas empresas todas estiveram no Web Summit. E se conseguimos fazer isto numa primeira edição, difícil de arrancar, eu tenho certeza que a segunda edição, além de ser muito mais visível e mais impactante, vamos ter mais soluções e vamos ter a capacidade de fazer ainda mais com os parceiros que temos e com aqueles que neste momento sabemos que querem entrar no projeto. E portanto, deixava só este projeto como uma ilustração de como combinando coisas simples conseguimos fazer criar uh, projetos com, com, com um grande impacto. Isto onde é que estamos a fazer experimento onde é que fizemos esta edição a experimentação. E nós queremos era encher a cidade de espaços de experimentação, como se fosse a cidade um laboratório aberto para se desenvolverem soluções. E portanto, isso é uma das coisas poderosas que as smart cities hoje em dia também nos oferecem. Muito obrigado. Muito obrigado, Paulo. I ao my good amigo uh, Graham to to make the, his presentation. The presentation will be about building smarter cities for the future. Colleagues, good morning to you. Um, it's delightful to be in Lisbon for the third time in 10 days. <laughs> Three different trips. Um, and I liked the lights when I arrived yesterday. Um, let me move on. I'll try and do this quite rapidly uh, to catch up a little bit on time. Um, I, I always believe when you listen to something, there needs to be context. So I'm going to spend a little bit of time just uh, stepping back. You're all busy people. When you go to your job, you get stuck in your job. Reflect for a few minutes in terms of a really important context, and, and I really liked what I heard before in terms of economic development and energy, and, and that is also important context. Then I'm going to talk to you about what I have seen traveling around the world in terms of what cities are doing around smart. So I have seven key learnings from smart cities around the globe, and then with a little bit of time, I'll touch on, on what the opportunities for the future are. Um, so the two things that Get my attention aren't those two things in the bins at the right hand side, but they are two fun things that keep me up at night. In my lifetime, and many of your lifetimes, the population of the world will treble. And um, we don't think about that. But if you sit back and go, a trebling of population in the animal world, typically what we do is we go out and we cull the animals. Um, we're clearly not going to do that with humans, but it's a very, very important. Element of uh, what does it mean to live into a new future for our kids and for my kids? So that's something that grows my attention. Now, to reinforce that, a little morning quiz for you. By the way, these seats are delightfully comfortable, so you can snooze in them nicely. So, if you put a drop of water in the middle of that stadium on uh, Saturday at noon, when will it overflow? Does anybody know the answer? Any guesses? When's it going to over? Sorry, you you double the size of the drop every minute. Every no. So some people will be thinking maybe it's Monday. Maybe it's Sunday. It's in 12:49. Now a little other data point. When will it be 95% empty? At 12:45. The point is, we're not very good at understanding the exponential function. Now, trebling a population, resource consumption, all of these things, they come at us at an increasing pace. And we are now living in a world where that is coming at us at an increasing pace. So we need to understand how to build a new model for the place that we live in. That's interesting. That's not supposed to be there. There we go. Get rid of it. This is a statement from the, the, uh, the United Nations. The accelerating growth of cities and the disproportionate consumption of physical and social resources is assessed by the United Nations to be the greatest challenge to mankind since we became social. Now, by the way, I come from Scotland and we're not very social in Scotland. Um, but, but that's a pretty compelling statement from a big organization like the United Nations. This is our wake up call. We have a choice to make in terms of w whether we listen to it or not. So, our choice now is to think about um, not smart in terms of smart cities, but it's to think about how we bring human systems, physical systems, and digital systems together in fundamentally new ways. And that would be smart. And I think that that's where cities can get started. So a little bit in terms of the learning. Is this fascinating, me graphics? Don't worry about that. So um, what do we mean when we say smart cities? Most sentences start with something that says it's about technology. I would suggest that that's a wrong place to start. So this definition is from ISO, and I'm going to read it out to you because I think it's important. It says a smart city should be described as one that dramatically increases the pace. That's unusual. by which it improves sustainability and resilience. So it's not about smart. smart is the means. sustainability and resilience is the goal. by doing four things really well. number one, collaborative leadership. number two, engaging society. number three, working across all the various different functions and systems. and number four, data and technology. so it's putting it in the right order in terms of the smart bit. so for those that are the technology folks in the audience, you're last and you're important. In order to transform services and quality of life in those that live in cities. And we often talk about citizens, and that's not a bad thing, but think also about the businesses. We've just heard about the businesses and about the visitors. There's a 30% increase of, of uh, visitors to, uh, to Lisbon. So I think that's the definition. It's a holistic definition, and I think it's a very good one to deal with. So, what have we seen? The message here is that in terms of um, what cities have been doing around smart, there's a huge amount, quite rightly, been dealing with the chronic issue of, of transport. And we're seeing a building up of energy, which is useful to see as well. There's a lot more to go at in cities because they are effectively uh, complex systems with multiple um, services in there. So, seven key learnings. The first is don't apologize for complexity. Cities are necessarily complicated, they're there for three things brand, quality of life. and economic prosperity. That's why they exist, and that's why they've existed for decades. What's really important for us now, if we're going to take physical, digital, and human systems and work them a different way, is to understand the complexity. So we shouldn't shy away from complexity. We need to understand the city as a system of systems. The second important message that's coming through is that we've had the Barcelonas, the Amsterdams, what I call the ballerina cities, That are doing great innovative things, but that is not where people live. People live in small and medium sized cities, and that's where the vast majority of European people live, and indeed globally. So we need to think about how we can come up with common solutions for shared challenges. Focus on the similarities. Cities focus on the differences, and that's wrong. There are huge similarities. The third learning. There's no smart city without smart leadership. Um, too often, political leaders, professional leaders, they think smart is for the technologists. Smart must now be built in as a complete plan, so there's a need by which city leaders, professional and political, and I don't just mean city hall, I also mean faith leaders, business leaders, need to come together around understanding what the new future looks like and put a coherent roadmap together for this city. That is not being done in enough cities around the world. Point number four. This is Antony Vives who said, I'm sick fed up of, uh, of pilots. We need to stop pilots. I'm creating Frankenstein in Barcelona. I've got all sorts of bits and pieces. They're a head, they're legs, they're arms, but it doesn't look very pretty. It's not just a case of plugging things together. It's actually a case of moving from pilot to scale up. We need to do things fast. Remember the exponential curve. So we need to move away from pilots, which means that cities need to learn from each other. They don't need to experiment on themselves. They need to look to other cities to figure out what's good and build those learnings back into cities. Systemic thinking. Point number five a gap in the market. The market has been technology led. And industry driven. The last 10 years, it's been technology led and industry driven. And it needs to shift fundamentally to city needs led and demand driven. That is a paradigm shift. And that's only dealing with two sides of the equation. So, on the demand side, if it's going to be demand led, demand needs to understand what are the common needs. So, demand, cities need to come together to actually define common needs by which supply, industry, can serve them. And industry needs to change, and the industry needs to understand how to work as an ecosystem. Because no longer does one company produce an energy solution or a mobility solution or a healthcare solution, they're now more integrated. So, those are the two sides. The other thing which is really important is there's lots of money out in the market, but it's not coming into cities. So we need to understand how to give confidence to the investors, which means engaging them earlier. And why are we doing all of this? For society. Too often neglected. Cities don't understand society's wants and needs very well. And so that learning is probably the most important learning that cities can actually take. It's to understand the nature of demand, the characteristics of demand. Then you're actually taking control of what it is that you actually deliver. So, this one I think is probably the biggest um, problem for us to tackle. Um, somebody's going to talk about lampposts today, and it's not me. Um, it'll be on my gravestone, um, the man who invented the humble lamppost. I don't want to talk about lampposts, I want to talk about things which are quick and simple and need to be delivered. We need to find those things because they will give officers in cities and politicians in cities confidence. And it will give confidence and trust of the people that live in the cities and the investors that invest in the cities. We need to get these simple things out of the way and done. We don't need to argue about them. And Miguel in, in Lisbon will sort that out, I know. And the last point in terms of, of uh, the message is around the various different forms of data. We talk about open data. By the way, open data is good, but open data is a tiny, tiny percentage of the total data that operates a city. So, we need to think of the different forms of data. And I present here five different forms of data in terms of the data, most of which is existing behind the firewall, that we are opening, and that's a good thing. But that data needs to be understood, cleaned, and improved. The commercial data, where there's a price to be paid, the massive array of sensors that are being put in, into cities, and the social data, social media data. They're very, very different characteristics. And to run cities properly, we need to understand how to use all of those. And the challenge at the moment is dealing with valuation and monetization. That is the contemporary issue of today, which means we need to have got over the other ones of availability, quality, and governance. Um, most cities haven't, by the way. So those are the seven learnings, and I, I add a, an eighth one in for fun. Imagine that sponge was full of water. Change is hard. If that sponge is the typical people that actually operate the city, the politicians come along and they prod the top of the sponge. What happens? Excuse my language. Everybody gets pissed upon. And if you're clever and you come into the, the equation and you've got a great idea and you press the sponge from below, what happens? You get pissed upon. So it's not very good for the politicians and officers, and it's not very good for the people underneath. Imagine what it feels like for the sponge, too this is our model. it's hard and we need to challenge and, and really understand how to manage change and that's a human function. that's about people wanting to work together properly. how am i doing time-wise? because we're okay. all right, so let's look in terms of where does that take us? those seven learnings can be converted into solutions. that's not exactly what i'm doing. i'm just looking at a few more of the. my god. opportunities for the future. this is great. i love it. you can't read it, but you all know it. Maslow. Maslow basically says, let's actually understand the foundational needs of society. We need to reflect on that. Why? Because the, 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 the carpet is being pulled from underneath our feast, feet in terms of what it means to be human. So we need to revisit Maslow's hierarchy of needs as a city and really understand how we can take care of all of it not just the self-actualization. And that's a, a rebasing of, um, of society. And it's really important. Trump has proven that to us recently. By the way, Brexit did it too, but don't worry about that. Um, I'm a Scotsman and we'll stay. Um, point number two that I think we need to focus on, and I don't know about the Portuguese, but the Spanish are doing really, really well at this, Which is, if you figure out that you want to have a common solution for a shared challenge, a common solution means that standards matter. Now, 20 years ago, I was an ISO certified auditor, and I got out of that profession very quickly. And two years or so ago, I was asked to get involved in standards, and I said, What have I done wrong? Standards matter. All of you in the audience, I know, you think of a standard and you go, It's a long, big, thick book that I don't want to read. That's true. So what are we creating? So for a year I chaired the ISO uh, advisory group on standards and the idea is to create three different layers. Leadership guides that help politicians and leaders of businesses and leaders of city understand what really needs to get done. Six pages key issues. Management frameworks that help the various different functional owners how to work together and give them tools to work together. And then all the thousands of standards that already exist. very few of them actually understand how to build the smart into them so there's a change to the existing standards but this is something which i this is something which the national standardization bodies are really working at i don't know the portuguese standards bodies but for those that maybe in the room were involved with them we need to work with them around these topics so standards and and guidance matters because it's important to hit the 50% of cities where people live Um, the other thing, picking up this aspect of uh, No More Pilots, there are five things. I don't know whether you would agree with me or not, but, but here's five things that you can ask Rui, the politician, or other politicians why are you not doing this? Rather than let's just discuss getting on with it, why are you not doing these things? Now, whether this is the five for Lisbon or not doesn't matter, but there needs to be a set of things that we just get on with and move forward. Um, I'll touch briefly on, on um, the outside, the, the, sort of European context, um, and I know that Rui's going to talk about smart, uh, sharing cities on that. The European Innovation Partnership for Smart Cities seeks to create a new market. It seeks to remember that gap. It seeks to bring demand, supply, investors to understand what society's needs are at a European level and pull that together. It's really hard to do that. I've been involved in that for the last three years. But um, i think it is important, and i think the commission have figured out that they need to create a superstructure to actually change the way that the, the european market works for cities. i didn't use the smart word there. a few examples of things that are in that that are worthwhile. talk about lamppost. on data, the urban platform. so if you take a platform and you take a lamppost and you plug the two things together, then you can make positive change in a city. and that's good. so there are some examples of things coming out from this new european movement, which is important. The top one, which is the Six Nations um, Portugal's not in the Six Nations, but you know, you could pay me some money in a brand envelope, and I'll pull you in there. Um, what we're seeking to do there is not use uh, Europe as 27 different nations. We're trying to get the most progressive and large economic houses and pull them together and say, "What are you doing at a national level?" I heard the comment about um, regulation and legislation being a challenge in Edinburgh, in, in uh, energy. what is it that the nation state can do to make a market in the nation below that and there's some very very interesting learning emerging from spain uh, uk france germany austria and holland in terms of what they're up to we need to capture that we need to spread it around europe fast more specific to things uh, that I believe we should be moving forward with and I was really interested in the the earlier comment about resilience in in cities that's a new topic that's a new emerging topic and it's great to see that Lisbon is involved in the rescue program as part of that learning on a pan European basis um so I compliment you on that I know that Rui's going to talk about um the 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 sharing cities the context of this is important because there are now nine pro nine programs nine programs doing exactly the same thing Imagine the opportunity for learning across that, and this is two 300 million of um, European funds. That's a reasonable investment to learn from, and it's really important. And I think that the Sharing Cities programme is something which Lisbon is probably taking the most serious in terms of engineering its way into that. And again, I think it would uh, complement Lisbon in that. So it's um, rattling through all of that. It's your choice. Um, Without any doubt, we are facing a completely new future, maybe not for ourselves, but for our kids and our kids' kids. And we have an option to do something about it. It's simple. We need to understand how we bring human systems, how we bring physical systems, and how we bring digital systems together. And the transformative force is the digital system, but it won't work by itself. It will only work if we understand how to integrate all three together. Thank you. Thank you, Graham, for your excellent presentation and uh, to to reduce in time and you did. <laughs> Thank you very much. Rui uh, vai fazer a apresentação do projeto Sharing Cities que tem sido aqui um, em certos uh, momentos apresentado e, e então uh, força, obrigado. Que é, de rodar isto? Okay. Bem, uh, bom dia a todos, antes de mais, como é evidente. Uh, uh, eu vou pedir desde já desculpa porque a apresentação que, que vou usar está em inglês, embora seja sobretudo gráfica. Uh, este, o que vos vou apresentar é, é um projeto de, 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 um, de um grande consórcio que envolve três grandes cidades-piloto: Lisboa, Londres e Milão. Uh, mas dentro de cada cidade, e além de outras que também estão a acompanhar e a seguir, dentro de cada cidade um consórcio alargado que, env que envolve uh, o, o município de Lisboa, mas também a Enova, a, a própria PT, que nos recebe aqui hoje, mas a EDP e, e, e vários outros. Uh, dizer também que uh, esta apresentação não é... Uh, é uma visão geral do trabalho e da, e da, e da, da ambição que, que temos enquanto, enquanto consórcio. Uh, isto é um projeto que tem agora um ano de idade e é um projeto uh, uh, a cinco anos uh, e que mais interessante do que uh, aquilo que vos vamos apresentar aqui hoje é o desafio que vos faço para visitarem nos próximos dias a abertura de um, de um showroom que, que o município de Lisboa, em conjunto com os restantes sete parceiros de Lisboa, Montámos na Praça do Município, no número 31, o edifício que, que o vereador uh, José Sá Fernandes também apresentava aqui em relação à cobertura, mas que no, no piso térreo deste, deste edifício vai ser, vai ser aberto ao público nos próximos dias uma, uma exposição, um showroom, com as tecnologias, com as medidas, com a ambição de, de, deste projeto de forma muito mais interativa e interessante do que aquela que é possível fazer aqui a partir do palco. De qualquer forma. Uh, Portanto, visão e governança, os, os desenvolvimentos mais mais relevantes e mais e mais recentes e os desafios que, que teremos pela frente. Uh, Desculpe, não estou a conseguir ver o ecrã ao mesmo tempo. O sobre a, sobre o primeiro tema dizer que uh, estamos obviamente a falar de um conjunto de, de desafios, uh, de, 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 de circunstâncias sobre o que é que Lisboa, Lisboa é, mas também de oportunidades e como e como o, o, as três apresentações anteriores apresentaram, de como é que a, a, a revolução pode ser feita em benefício de todos, e que, portanto, desde, desde o desenvolvimento, de que, para que modelo económico é que, é que a cidade precisa de, de, de caminhar para responder melhor às necessidades dos cidadãos, para uh, para ser mais atrativa para que os investimentos e as mudanças aconteçam aqui em benefício destas, em benefício da cidade. Um, por peço desculpa. Por coincidência não será coincidência uh, trazia-vos aqui uh, rigorosamente a mesma citação que o Graham utilizou uh, uh, e portanto desculpo-me a repetir, uh, mas dizer apenas que não não é por acaso que, que estamos a trabalhar juntos é porque temos a mesma visão do que é que do que, é que do que é que uma cidade inteligente uh, deve ser e onde é que onde é que é o, o, o centro do, do seu trabalho uh, e de que quando falava aqui há pouco de o que é que o que é que, o que é que mexe o que é que o que é que conduz uh, uh, esta estratégia e esta e este processo uh, não é a tecnologia não não são os dados em si mesmo mas a rentabilização das tecnologias e dos dados para fazer uma, uma melhor cidade, e aqui melhor entenda-se como mais integrada, mais inteligente, mais smart, porque promove, porque gera melhor qualidade de vida para quem nela vive. E, portanto, cidade inteligente é uma cidade que serve melhor quem nela quem vive. O Paulo também gosta, também, até, creio que até costuma usar esta imagem que aqui está. Uh, e o que também queria apenas partilhar com ela é de que esta visão não é, uh, acima de tudo, nunca pode ser uma visão uh, setorial. Como, como o Paulo também dizia, uh, uh, talvez a maior revolução que estamos a fazer é, uh, e, onde, e onde, para ser sincero, onde empenhamos a maior parte do tempo de todos estes parceiros, todos estes representantes, todas estas instituições no último ano. Foi em uh, conseguir mudar e criar um sistema de governança que, uh, uh, que conseguisse, quer dentro da administração pública e municipal, criar pontos efetivas de colaboração entre, entre as lógicas uh, tradicionais, antigas, de trabalho vertical, setorial, para conseguir todos em conjunto trabalharmos com o mesmo fim. A tecnologia não vive sem a economia, a, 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 o bem-estar social, a coesão não se trabalha sem a educação, sem a tecnologia, sem o emprego, sem os transportes, sem a habitação. As políticas não, não podem ser a este ritmo de, de esta velocidade de, de mudança, não podem continuar a ser verticais e, tem, e, e esta questão da integração a, a, é absolutamente fundamental. E, portanto, os modelos de governança que também vos vamos apresentar aqui um pouco têm tudo a ver com isto, mas também, e muito para além da administração pública que tem apenas um papel tem um papel importante uh, uh, central mas, mas que não pode ser fechado uh, uh, também a forma como se relaciona com a indústria com a economia com o setor não lucrativo com o setor privado lucrativo uh, e é essa mudança de paradigma do ponto de vista da governança que, que tem que, que, que estamos a fazer uh, dizer também que uh, uh, este trabalho não começou há um ano atrás, Uh, uh, é alicerçado na, na estratégia que Lisboa, cidade, desenhou uh, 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 dentro do, do, do quadro comunitário, dentro do quadro nacional, naquilo que chamamos a estratégia de Lisboa, Lisboa, uh, Lisboa Europa 2020, uh, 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 mas em que a cidade de Lisboa tem, uh, uh, definiu e de forma muito, muito profunda e, e, e maturada uh, uh, a prioridade na. na, na na relação colaborativa e estratégica com, com, com to, todos os atores, uh, na, na identificação dos, dos maiores desafios de, de desenvolvimento e de sustentabilidade uh, e, de, e das oportunidades de, de financiamento e de intervenção pr uh, prioritárias. Uh, foi pedido também para poupar aqui algum tempo e, portanto, aqui matérias uh, que já foram abordadas antes. Uh, uh, talvez talvez passa à frente mas também esta ideia de que quando Lisboa no programa de, de governo da cidade que é outra matéria absolutamente que é outro documento absolutamente indissociável daquilo que estamos a falar uh, uh, definiu como as suas grandes prioridades mais pessoas mais mais emprego melhor cidade uh, uh, aqui um gráfico de como todas as matérias que estamos a falar não são indissociáveis e de que a, a rede e, a, e o dinamismo das relações entre todas estas áreas. Uh, uh, têm que ser compreendidas com uma, com uma, abordagem, com uma abordagem que claramente não era aquela que, que a administração estava habituada na, nas décadas anteriores. Uh, o Paulo também referiu no, na sua apresentação um estudo bastante profundo que fizemos durante os últimos dois anos uh, uh, sobre a cidade de Lisboa, com o apoio do Instituto Fraunhofer, mas que, sem perder aqui muito tempo com os grafismos, o que é relevante é de que uh, uh, nós temos um diagnóstico uh, uh, atualizado e permanente sobre. Uh, uh, tudo aquilo que Lisboa tem de melhor, tudo aquilo que tem de menos bom e qual é que é o equilíbrio desejado uh, que precisamos de construir para um determinado modelo uh, de cidade, determinado modelo económico e de, e de sustentabilidade que, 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 estamos a, que estamos a construir. Uma ideia também muito forte que já foi aqui posta várias vezes é de que uh, uh, isto só é possível com um sistema de liderança uh, inteligente uh, uh, que, entre outras coisas, passa por ter que ser colaborativo. Sobre o consórcio propriamente dito, para quem não conhece, estamos a falar de três cidades farol: Lisboa, Londres e Milão. Outras três cidades seguidoras, que são Burdeos, Varsóvia e Burgas. O que isto significa é que o grosso do investimento, da inovação, da implementação acontece nas três primeiras cidades, mas que nesta lógica de rede europeia, o que estamos a fazer é. Uh, uh, é necessariamente escalável quer dentro da escala da cidade e, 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 e esta matéria mas também à escala da União Europeia nada, nada do que façamos seria relevante se não pudesse ser transposto, replicado uh, uh, a outras escalas e aqui aliás a corrida é uh, uh, tendo a ambição e o desejo de, de estar na, na, no pelotão da frente da, desta corrida da, da da inovação societal e tecnológica da, da qualidade de vida das cidades, uh, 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 estamos ao mesmo tempo a, a crescer, ou seja, não vamos esperar os 5 anos para depois replicar, não, vamos, não podemos esperar 5 anos para que, o, para que a intervenção, para que as soluções sejam implementadas na cidade toda e nos outros municípios, e, e, e nos outros municípios uh, uh, em Portugal para além disto estar a ser feito na cidade de Lisboa, temos outros 10 municípios a acompanhar de perto e a replicar as medidas que aqui estão, estão, a, ser, estão, estão a ser investidas. Uh, uh, estão aí identificadas a uh, uh, Brandes, Fonchal, Funchal, Lourdes, etc. Um, e da relação que estamos a estabelecer, ou que estabelecemos desde o início, entre os já nove projetos Farol. Os projetos Farol é o título do programa do Horizonte 2020, que financia uh, estes projetos de, de, de desenvolvimento e de implementação de estratégias Smart City. Uh, e, portanto, este, o Sharing Cities, é um dos nove que estão já uh, em, em curso à escala da União Europeia. Este é, outro, é, um, é, um, é um outro gráfico. Que mostra um desafio de, de genes de toda, de toda esta intervenção e que nos juntou enquanto consórcio Lisboa-Londres e Milão e depois dos 35 uh, entidades parceiras que fazem parte do consórcio uh, uh, global que são a relação entre a plataforma, ou seja, a forma como os dados uh, uh, são produzidos, geridos, digeridos, disponibilizados, o lugar, ou seja, o espaço da cidade onde uh, as medidas, as soluções, as metodologias são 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 implementadas mais do que testadas e a relação de tudo isto com o verdadeiro destinatário que são uh, as pessoas um, do ponto de vista formal uh, todo este trabalho e todo este investimento está a ser realizado numa zona central da cidade que é esta que se que, que, se, que se que se identifica aqui uh, uh, mas corroborando aquilo que, que o Graham dizia uh, nós, isto, nós já não assumimos isto como um piloto. Uh, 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 isto é uma zona de. é o teste do teste, ou seja, nós aqui já estamos a desenvolver tecnologias que, imediatamente a seguir e dentro do calendário do próprio projeto, uh, uh, têm necessariamente que ser aproveitadas para a cidade inteira e da cidade inteira uh, uh, com as outras cidades parceiras para, para a Europa. Dando só aqui um exemplo, muito caro ao vereador Sá Fernandes, que é a, a, a optimização do sistema de iluminação pública. Nós podíamos estar aqui três anos a discutir qual é que é o tipo de LEDs ou de extras que se montam num candeeiro uh, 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 energeticamente mais eficiente do que os de vapor de mercúrio, etc. Uh, agora, aqui a questão é: a poupança ge gerada, ou o potencial de poupança gerado pela, pela, pela mudança para LEDs, é paga em dois anos. E, portanto, também uh, uh, declarar aqui uma, uh, uh, um grau de risco. Que no fundo não é risco, nós não podemos estar à espera, não nos compensa financeiramente estar à espera das soluções que obviamente daqui a 10 anos vai haver candeeiros ainda melhores do que aqueles que hoje estão disponíveis, ou tecnologias ainda melhores do que as que estão disponíveis, mas não nos compensa esperar, e portanto há aqui um grau de risco que é economicamente interessante, ou seja, mesmo que hoje instalemos candeeiros só de LEDs por absurdo eles em dois anos já se tinham pago com a poupança energética, com a poupança de consumo que produzem. Estou uh, uh, a dar um, um dado potencial. Uh, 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 uh. Mas o que é relevante é de que isto é aplicável na iluminação, é aplicável uh, nos fotovoltaicos, é, é aplicável nas telhas, é aplicável em outras coisas, mas que se nós também não arrancarmos e não começarmos, essas tecnologias também não aparecem. Outra daquilo da, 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 da que tem sido um dos grandes papéis impulsionadores do Graham no âmbito deste consórcio é de que uh, nós temos dimensão suficiente, e Lisboa também teve essa experiência, por exemplo, no bairro da, da Boa Vista, com as questões dos isolamentos e, da, e, da, e das janelas eficientes é de que estes investimentos têm a escala suficiente para mudar e adaptar a indústria e para tornar a indústria que ontem o valor dos LEDs tem, tem que cortar, que ontem o valor dos LEDs não compensava ou tinha um prazo de pagamento maior, a dimensão da encomenda que juntos podemos fazer faz com que a indústria se adapte e nos preste melhores soluções. Com um payback mais, mais curto uh, uh, e em muito pouco tempo. E, portanto, temos que rentabilizar e usar uh, uh, esta oportunidade para também uh, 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 impulsionar a indústria para as soluções que, que pretendemos. Uma listagem da, das principais uh, medidas uh, que estão a ser implementadas em Lisboa, mas também em Londres e em Milão. Perdão. Uh, <coughs> Na área da, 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 do engajamento ou da, da mobilização dos cidadãos e da participação dos cidadãos, da, da, da reabilitação de, de edifícios, e estamos a fazê-lo quer em edifícios de habitação pública, quer em edifícios de serviços públicos municipais, mas também eh, com parceiros privados, também a, a, as mesmas tecnologias a serem testadas em edifícios privados. Um bom exemplo era aquele que também o, o vereador Sá Fernandes apresentava há pouco, que é se nós conseguirmos uma encomenda suficientemente grande. E vou dizer isto no momento em que uh, uh, o governo português está a negociar com a Tesla a instalação de uma fábrica em Portugal e andam aí uma série de municípios a competir entre eles. Mas a questão é verdadeiramente essa. Se conseguirmos atrair para Portugal, porque lhes apresentamos mercado e encomenda, uh, a tecnologia baixa de custo e o que é relevante para nós é de que, em pouco tempo, consigamos, naquele edifício, naquela cobertura do, da, do agora edifício municipal na Praça do Município, o ex-edifício do BPI, apresentado na. na, na, na pelo início na apresentação dele, a um preço competitivo, mais, ra mais rapidamente isto vai ser interessante. Mas mais ainda, a questão é se o município, a sociedade, tem que, tem que aproveitar a oportunidade do município ter esta responsabilidade para a, a transformar a prática e a regulação. Isto também é verdade para a questão dos painéis fotovoltaicos, para a injeção na rede, para os valores e para os custos. A questão aqui é ainda ninguém tem, ou quase ninguém, tem painéis fotovoltaicos em Lisboa porque o modelo financeiro da, da, do autoconsumo uh, uh, não cobre todas as, uh, o, as utilizações, mas porque também nas zonas históricas é muito, muitíssimo complicado ver aprovada a aprovação da instalação de, de painéis fotovoltaicos nas coberturas. E nós temos que abrir a porta. É essa a nossa responsabilidade. Até nos pode sair mais caro no início para pôr aquela cobertura, mas o fundamental é que no dia seguinte Toda a cidade de Lisboa, instituições privadas ou o pequeno cidadão que, que é proprietário de uma, de, de, de uma casa, possa passar com a facilidade que hoje não tem a aproveitar essas tecnologias. Na, na, na na gestão e na, na sustentabilidade, na optimização dos sistemas de gestão energética, na, na, na mobilidade, é uma área em que Lisboa, dentro do consórcio, está particularmente à frente, uh, uh, e alguns exemplos também darei aqui à frente. Os lamp posts já foram aqui largamente falados, e a questão da plataforma urbana é um assunto uh, claramente chave para a discussão que temos que fazer daqui para a frente. Apenas algumas imagens, não vale a pena uh, fazer, fazer grande descrição de matérias que já conhecem. Uh, Este é o Consórcio de Lisboa e, portanto, é, é, é gerido, é coordenado, mas de uma forma muito colaborativa, muito partilhada pela Câmara Municipal de Lisboa, em que eu assumo esta figura prevista no consórcio que é de City Lead, que é de City Lead e portanto de coordenador, de, quer da equipa da Câmara, mas também de, de, do Consórcio de Lisboa, mas comete a PT, que nos recebe aqui hoje, o SEI, é o um Instituto Supertécnico, é a EDP Distribuição, a Lisboa é Nova. Uh, uh, a EML a reabilita e falta aqui a uh, Altis Labs. Uh, não, peço desculpa. Uh, uh, enfim, conhecem a, a, a PT, é que, é que agora é, é representada pela Altis-Labs. Peço desculpa pela confusão. Resultados, redução do, do consumo energético da cidade, redução das emissões de CO2. Uh, uh, Redução do custo da, da, da energia e da mobilidade, uh, uh, aumentar as frotas públicas e privadas de, de, de veículos elétricos e, de, e, de, e da infraestrutura de, de carregamento, uh, uh, incrementar os sistemas de participação direta dos cidadãos na, na, uh, na, na política e na definição e gestão da cidade, uh, uh, alterar os comportamentos uh, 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 em relação a, a, aos desafios. A, a, a estratégia de dados abertos que também já foi aqui uh, uh, apresentada o que é, a, a definição e a operação e aqui a, a PT tem, tem, tem um papel central neste consórcio do que é que é esta plataforma de, de dados urbanos e como é que ela é gerida e onde é que são os limites da propriedade e, da, e, das, e das competências e, da, e, e das e das responsabilidades de gestão sobre estes dados, onde é que termina a, a, a propriedade e a legitimidade da gestão destes dados e o que é que, no final, a, a, é utilizado, quer pelas entidades públicas, quer aberto a, a, aos privados, para, para a gestão de aplicações que, que, que sejam um negócio, mas que também, obviamente, melhor, melhorem a, a cidade de Lisboa. E é este um, um debate central que, hoje, obviamente, aqui na minha apresentação não, não temos tempo para, para, para discutir. Um, enfim à frente desenvolvimentos mais relevantes uh, Lisboa é como já aqui foi apresentado tem uh, uma das maiores uh, uh, redes de carregamento público uh, uh, cerca de 500 tomadas de carregamento uh, na cidade temos a vantagem que essa poucos países têm de ser um, um, um sistema e uma plataforma único à, à escala nacional ou seja para quem para quem o utiliza é uma, uma identificação um cartão para utilizar toda toda uma infraestrutura que e o desafio agora é como a tornar aberta, de facto, a participação de, de várias entidades de exploração, mas integradas numa mesma rede, com o mesmo sistema, com a mesma plataforma de dados, com a mesma, com a mesma forma de, de integração e de identificação dos utilizadores, mas aberta a, a, a investidores, num contexto onde, quase de forma incontornável, com o aumento da, da, da quota de veículos elétricos na, na frota nacional, ele terá que progressivamente deixar de ser suportado pelo Estado, ou seja, hoje o carregamento é elétrico, mas essa é, é um modelo que não que não que não pode, quer dizer, que não é sustentável a, a, a longo prazo. Uh, outra grande novidade de decisão muito recente, mas que é já pública na, na exposição que se falava na praça do município, uh, uh, são o, o a rede de bicicletas partilhadas que finalmente o município conseguiu uh, uh, avançar e, e gerido pela EML, uh, de, de bicicletas de 1.400 bicicletas nesta primeira fase, instaladas na, na Grande Frente Riparinha, mas também na, na zona central histórica e, e no, e no Planal Central de, da cidade, já com 140 estações na, na fase inicial, mas o que é relevante é que dois terços da, destas bicicletas uh, uh, são elétricas. Uh, uh, e fazem parte da, desta rede, nos termos em que foi também anunciado pelo Presidente da Câmara recentemente. Uh, esta é a rede também aqui muito cara uh, ao vereador Sá Fernandes, das ciclovias em Lisboa, já em funcionamento. A optimização do estacionamento agora com, com o município e a EML já fazer uma gestão à escala da, da cidade. Uh, uh, com medidas relevantes à escala da cidade de regulação e de incentivo e que são muito relevantes para conseguirmos ter, ter, ter uma política de mobilidade uh, uh, ativa, por um lado, que promova uh, uma rentabilização da, do uso do carro privado, ou seja, por exemplo, uh, uh, saber à partida quando sou desliga, deslocado deslocar para uma zona da, da cidade onde é que tenho lugar de estacionamento à minha espera permitirá reduzir, calcula, cerca de 30% do tráfego que temos na cidade, é aquilo que chamamos de, de trânsito parasita, ou seja, de pessoas que estão às voltas com o carro à procura de estacionamento. Portanto, só a inteligência que cresce ao, ao sistema, per si, permite uma utilização muito relevante do, do tráfego que a cidade tem. Mas também precisamos de mecanismos de incentivo ou de desincentivo a, a, ao, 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 ao automóvel privado, de interconectividade. Conectividade entre o carro privado e a, e a rede de transportes públicos, mas também, e aqui, e esta é uma, é uma matéria absolutamente. É hoje que se vai estar a discutir em Câmara é, é, o modelo de contratação ou, ou de, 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 de assunção de responsabilidades na gestão da carris pelo município de Lisboa, e obviamente há aqui uma matéria que é conseguir, dentro da, do universo da, da mobilidade de Lisboa, conseguir financiar os transportes públicos com, com aquilo que oneramos ao, ao, ao transporte privado. A dimensão da frota elétrica do município, que também já aqui foi apresentada, e para terminar, os desafios com que enfrentamos. Lisboa, de forma distinta da maioria das capitais europeias, só tem perdido população. No início dos anos 80, Lisboa tinha mais de 800 mil habitantes, hoje corre o risco de baixar abaixo. Do meio milhão de habitantes. E esta, esta progressão desacelerou uh, uh, há 10 anos atrás, mas hoje, como é patente e sensível, uh, uh, essa reaceleração da perda de população é, é, é uma realidade uh, e a questão do controle da regulação do custo da, da habitação em Lisboa é uma matéria uh, uh, absolutamente central até porque uh, uh, aumenta. Uh, uh, o movimento dos pendulares para a sustentabilidade económica e social e ambiental da cidade são absolutamente uh, uh, chave e, uh, e outros números que também, não se, que, que também são públicos é de que é, é o decrescimento da utilização de transportes públicos nos, ultimo, nos últimos anos, designadamente nos quatro anos anteriores, uh, uh, e que agora, com, com, com esta política integrada de mobilidade à da cidade, tem que ser, tem que ser uh, uh, mudada. Esta lógica, o título deste consórcio chama-se Sharing Cities. Uh, há um tema que frequentemente passamos ao lado, mas que tem a ver com uh, aquilo que chamamos a economia, uh, a economia circular, ou seja, a economia partilhada. A questão é que esta economia partilhada, se não for regulada, e este também é um desafio de, de, de regulação, uh, uh, também pode trazer maiores desequilíbrios. O caso da habitação versus turismo é uma, é uma matéria conhecida, mas a, a, ou seja, há vários níveis de partilha da, da, da economia circular, e a questão é que ela não, não pode ser só observada apenas no, no círculo pequeno, de eu também poder rentabilizar a minha propriedade ou o meu veículo, etc., mas também à escala da cidade de partilha de rendimento entre as áreas. Que nos são muitíssimo caras, como o turismo e a, e a, e a economia tecnológica, mas como é que as, as podemos colocar dentro de uma estratégia transversal, como falava, ao serviço da coesão uh, social uh, e económica? E aqui, as matérias da educação tecnológica que o Paulo também falou também são absolutamente estratégicas para que isto seja uma oportunidade, não para alguns, mas de alavancagem de, e, de, e de coesão da sociedade ou da, da cidade inteira. Uh, Outro termo também aqui muito caro, aliás, uh, uh, preparava lo e, e discutia-me na semana passada aqui com o Graham aqui numa numa reunião do Consórcio em Lisboa, que é uma estratégia uh, uh, focada ou, ou desenhada com uh, a expressão é, é a dele da semana passada, City Needs Lead, uh, uh, mas isto o que significa é uma estratégia uma cidade que se planeia em função das necessidades definidas pela, pela cidade e não das oportunidades apenas tecnológicas e, portanto, uma em frente, em frente à outra. Sobre a, a regulação, a, a reforçar também aqui a palavra do, do vereador Sá Fernandes, sobre as alterações que precisamos que, se, que sejam, sejam feitas do ponto de vista da regulação para conseguir rentabilizar o potencial da carta solar, essa é matéria absolutamente estratégica e em que estes projetos com esta escala têm que, têm que conseguir romper e mudar, e mudar o sistema. Uh, e pronto, terminava uh, com uh, a expressão uh, dados e inteligência uh, uh, ao serviço da qualidade de vida e dos cidadãos uh, e, e da coesão, mas num contexto em que o sistema de governação já não pode ser o mesmo, de que não basta ser cidade, não basta ter a legitimidade democrática, é preciso uh, incluir no processo os cidadãos, até pela, pela velocidade com que as mudanças acontecem, todos os atores, incluindo cidadãos e indústria. Muito obrigado. Bom dia. Muito obrigado por esta apresentação mais alargada dos Sharing Cities. Passaria à discussão. Nós recuperámos um pouco o tempo, não recuperamos totalmente, mas a parte de perguntas é o aspecto mais interessante, a meu ver, de. Toda uma conferência. Quem é que se quiser inscrever para. Bom dia, muito obrigado pelas apresentações. Nuno Brito Jorge da Copérnico e do projeto Cities Energy. E a minha pergunta era para: tudo isto que nós vimos agora é de facto complexo, a tecnologia vai descomplicar mas também há muito envolvimento, ou melhor, muito investimento associado. E a minha pergunta era, talvez para o Graham, mas também para, para o Paulo Carvalho, o, até que ponto é que naquilo que desenharam, ou que estão a desenhar, e nas experiências que conheceram, prevêem também o envolvimento dos cidadãos do ponto de vista do, do investimento, utilizando sistemas como, como as cooperativas ou, ou o crowdfunding? Obrigado. Uma pergunta que não havendo para já uma. Ah, ótimo. Uma pergunta. Bom dia. O uh, meu nome é Luís Filipe, venho do Instituto Superior Técnico. E a minha pergunta tem a ver precisamente com a informação. Foi aqui muito falado na questão dos dados, por um lado, do Open Data, e também na questão de desenvolver os cidadãos. E eu penso que uma grande dificuldade que há em Lisboa ou até mesmo no país inteiro é a disponibilização de informação e, para um caso particular que me diz respeito a mim, que tem a ver com a investigação. Muitas vezes, quando nós queremos utilizar informação para a investigação, ela não está disponível e é muito difícil obter junto às entidades competentes a informação necessária. Uh, os dados são privados, há sempre uma grande relutância por parte das entidades públicas ou das transportadoras ou das empresas em fornecerem dados para investigação. Isto por um lado. Por outro lado, há também a questão da informação que é dada aos cidadãos. Uh, eu penso que os processos uh, de tomada de decisão uh, são muito pouco transparentes. Uh, a informação que sai para, para o público é muitas vezes filtrada ou é dada a conta gotas e nunca está disponível de, quando é necessária. E se nós queremos envolver os cidadãos e que as pessoas participem. Na, na, no processo de gestão da cidade e para, para tornar as cidades mais inteligentes é preciso assegurar que elas têm informação correta, atempada e fidedigna daquilo que a cidade está a fazer uh, nesse, na, na gestão, ou seja, naquilo que o município faz uh, na gestão da cidade. E a minha pergunta tinha a ver se, não sei se estão aqui as pessoas mais indicadas para responder, portanto não vou dirigir a pergunta para ninguém, mas queria saber se existem algumas iniciativas. Uh, Relativamente a este assunto, portanto, na, na, na prestação de informação aos cidadãos, em processos de transparência uh, e, e também na, na, na disponibilização de dados de uma forma mais uh, eficaz uh, do que aquela que atualmente é feita. Muito obrigado. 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 Mais perguntas? Força? Francisco Eu tenho duas perguntas, uma para o vereador Sá Fernando e outra para Rui uh, Em relação à. Solar europeia, que papel poderá ter a Câmara para promover a instalação e? Obrigado, agora as respostas. Não sei se Graham, um, if you want to start the first the answer for the first question. So I can pick up the first two questions because I don't know about the last one. So in terms of funding, um, and specifically crowdfunding. Um, uh, let me address it first in terms of funding. The whole funding model for cities needs to be reconsidered. Um, and so that's the big problem. Crowdfunding is a piece of that and an important piece of that. We need to understand it. And that also links to the second question, which is around um, information availability of, of information. Um, because information causes decisions and causes participation. We will not change the cities in this world. Unless people are involved in that process. Fact. Why? Because um, everybody needs to play a role. They need to change. They need to change in terms of how they uh, manage uh, recycling, uh, in terms of how they move. You just saw some scary facts from Rui in terms of, uh, of the change in transport, uh, everything moving in the wrong direction. So, cities won't change unless people are involved in it. How do you get people involved in it? You need to understand the economic equation, the motives, um, to make that work. So, crowdfunding for me is really important because it's a small percentage that starts to come to the heart of people in terms of how it affects their place. Um, there are interesting examples of where that's done, intriguingly, not from Europe. Um, a lot of it's coming from the developing world. Where they are leapfrogging. And so we need to stop thinking about looking for solutions only in Europe. We need to look to solutions in other places. Moving to and connecting to the second question, which is around information availability, uh, it's going to be a problem for years. Um, it will never go away. Uh, what we mustn't allow it to do is cause us to argue. Um, the data that's around, uh, everywhere is messy. It's really hard to join it up. We don't know how to join it up. Tools are emerging all over the place to do it far better. But what we must do is we must um, co collaborate around that understanding process, um, and that's a human thing. The second thing, and I use two words: uh, perfection and accuracy. You can get an accurate response by asking a question. Uh, give me a range of one to five. On what's going to happen. Um, you can get a precise one, but it will take you months longer and loads of data. Um, what I see cities doing too often is seeking perfection. So trying to get absolutely all the data around and, and seek the perfection where actually accuracy will do. We have to make some big, big changes, and you do not need perfect data to make big changes. You need clarity, you need bravery, and you need some basic facts. Most importantly, you need the people to be involved in that process and want to work with you. So, the trust equation between public and public institutions is the most important thing for us to work on. What we mustn't allow ourselves is to get lost in the detail, the engineering detail. We need to, to operate more to human sense and human scale at this, this point. And I have no idea what Francesco's question was, but somebody else can pick that up. Uh, Paulo? Uh Uh, se calhar vou responder à questão do Open Data. No Open Data, eu acho que há duas pessoas aqui, pelo menos, pelo menos duas pessoas, que uh, poderão responder muito melhor do que eu a esta questão do Open Data. O João Termoceiro, que tem responsabilidades municipais, alguns ali, mas que provavelmente não vai querer. Não sei, mas se quiser, acho que valia a pena dar só uma nota. Uh, há muito trabalho, e acho que estamos a fazer agora, acho que a Câmara está a fazer um trabalho mais sério, no sentido de mais estruturado, ou seja, mais uh, da raiz, ou seja, responder a essas questões. Como é que se podem trabalhar os dados? Como é que os dados podem ser úteis? Que tipo de dados é que são? Como é que se trabalha a confidencialidade e a segurança dos dados? O professor Castro Neto, se quiser também pode fazer um comentário. Ou seja, houve um trabalho mais estruturado, se quisermos. Uh, e neste momento nós... Uh, temos muito mais datasets, mas a grande diferença é, e eu acho que é uma diferença que eu acho que vai ser importante no futuro: que é não apenas os dados do município. E se conseguíssemos ter, e estamos a ter cada vez mais dados no município, isso estava a fazer coisas interessantíssimas. Mas dados de outras entidades, que não municipais. E isso é que a ideia de um portal de dados, que o João poderá dizer, é o que está a ser feito e que já neste momento está a crescer. A segunda questão é como é que nós colocamos isto visível. É muito difícil comunicar. Eu quando faço as minhas apresentações, e mesmo assim aquilo que nós fazemos nesta área já é um bocadinho mais visível, as pessoas, mesmo pessoas que à partida poderiam conhecer o que nós estamos a fazer, dizem assim, mas como é que nós não sabemos nada do que está a acontecer? Comunicar é muito difícil. E por isso é que o Smart de Lisboa, que é um exemplo muito interessante, que é o Smart de Lisboa é um instrumento para, é um trigger para que as pessoas possam chegar aos dados e utilizar os dados e desenvolver soluções, aplicações. E, portanto, nós achamos que este tipo de coisas tem que ser puxadas ou seja, os dados, o portal de dados, vai ter que ser puxado por iniciativas que façam com que as pessoas sintam que é possível, que podem ir lá buscar os dados, que podem trabalhá-los e que depois podem ter um conjunto de parceiros, neste caso a Câmara, para desenvolver soluções, aplicações, produtos, conceitos, experiências. Hum, e portanto, eu se calhar até convidava mais o João, se quiseres dar só umas notas, porque acho que de facto está em, está em cima da mesa, é um tema muito importante e que está, digamos, a escalar dentro da cidade e fora da cidade. E portanto, nós tentamos responder, responder um bocadinho a, a essas questões. Adicionando que a Lisboa Nova colocou 10 milhões de valores de consumos elétricos de edifícios da Câmara, pronto, com, com, para, para exatamente para essa exploração. Para terminar, eu pedi -te ao Rui, Rui que fizesse então a resposta à terceira questão, para depois o senhor vereador encerrar esta sessão, uma vez que estamos um pouco atrasados, para. Pois, se calhar, ou colocava-se depois essa a questão, mas. Para mantermos algum ritmo, era preferível nós terminarmos agora com este painel. Força, Rui. Focando na, na pergunta sobre uh, o que pode ser feito uh, numa estratégia inteligente sobre uh, uh, o facto da, da perda de população da cidade de Lisboa. Uh, esta é uma matéria muito sensível, onde uh, decisões de fundo ainda não estão tomadas e, portanto. Vou, vou falar como vou, de forma consciente. Em primeiro lugar, a, a viver em Lisboa tem que ser competitivo face à, à periferia, mesmo para quem trabalha em Lisboa. E isto não pode ser avaliado uh, exclusivamente uh, no custo da habitação de Tucur. Aqui há uns anos atrás coordenei também um projeto que era o Programa Local de Habitação, em que definimos um indicador que chamámos o cabaz dos custos urbanos, e em que aqui a Câmara tem responsabilidade em parte desta matéria, e agora, muito recentemente, ou neste momento, está a conquistar uma a, a, a capacidade de intervenção, de regulação sobre a área dos transportes. Mas, ou seja, os equipamentos públicos são parte da equação do orçamento familiar quando opta viver, viver em Lisboa ou viver em Odivelas. Uh, o ter, por exemplo, boas escolas públicas gratuitas é fundamental uh, uh, na no orçamento de, um, de uma família. Os transportes também o são. Uh, uh, os custos do, do, do comércio e dos serviços de proximidade uh, também o são. Mas, obviamente, que a habitação, hoje, para quem, para quem tenta hoje uh, uh, vir morar para Lisboa ou mudar de sítio em Lisboa, percebe aquilo que vou dizer. Agora. Uh, uh, Lisboa não pode prescindir nem da, não, financeiramente, do ponto de vista do seu modelo económico, nem, da, uh, nem do crescimento que está a ser tão, tão apoiado e impulsionado na área da, da economia tecnológica, mas também não pode, vamos ser absolutamente sinceros nisto, uh, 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 dispensar uh, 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 a receita e o emprego criado pela uh, economia do turismo na cidade de Lisboa. Agora, de facto, temos que uh, regular e balançar a uh, uh, esta, esta equação. Como é que isto pode ser feito numa com estas metodologias que estamos aqui a falar? Primeiro, negociar, por exemplo, e vou dar apenas um, um dos fatores da equação, com as plataformas de, de, de alojamento de curta duração, sozinho à escala de Lisboa, ou fazê-lo numa negociação em conjunto com Berlim, Hamburgo, Londres, etc., dá-nos melhores condições, até pelo impacto que, que decisões pesadas, como algumas cidades, aliás, recentemente já, já tomaram sobre o alojamento local, uh, para negociar soluções que os envolvam na parte da solução. Agora, obviamente, do meu ponto de vista pessoal, a solução terá sempre que passar pelo aquele segundo nível da economia circular que eu falava e da exportação de serviços para o posterior, para a, a, a equilibrar a economia da cidade. Mas isto, quando, quando eu estou a dizer isto, o que eu estou, o que eu estou a aprender a transmitir é que nós precisamos de encontrar um modelo equilibrado, interessante para o turismo, mas que faça com que parte da receita, por exemplo, do alojamento local, comparticipe a concorrência desleal que acontece com o alojamento de longa duração. Uh, e aqui uh, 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 a administração, ou seja, a. Uh, o município e os seus representantes eleitos têm um papel central na, na negociação e na confrontação e na, e na, e na definição de, de metas, de objetivos, de cotas, de sistemas, etc. Mas que isto acontece em interação, quer do ponto de vista da regulação, quer do ponto de vista da negociação com os atores privados. Obrigado. Muito obrigado. No fundo, isso vai acabar agora a sessão. Eu queria dar os parabéns a todos os intervenientes. E, antes de, e, como até preâmbulo da resposta que eu irei dar ao Francisco, eh, gostaria de dizer que esta coisa das cidades inteligentes, aliás, como foi aqui referido até com alguma graça, é a primeira coisa da cidade inteligente é nós conhecemos muito bem a cidade e a tecnologia, de facto, eh, depois poderá ajudar eh, esse conhecimento eh, de outra maneira. Eh, eu, normalmente, nas apresentações, de, quando há estes, estas conferências das cidades inteligentes, eu procuro apresentar o território e saber mostrar os vales, mostrar para onde é que circula a água, para onde é que vai o vento, o problema da chuva e da infiltração no solo. Esta é a primeira, a primeira base para termos uma cidade inteligente. Depois vem o resto: onde é que se pode construir, onde é que não se deve construir, onde é que deve haver luz, onde é que não deve haver luz. Esta é a segunda fase da cidade inteligente. E depois é, de facto, de aplicarmos a tecnologia para aquilo que de facto queremos. Com a informação correta uh, aos cidadãos e com a participação dos cidadãos, que foi aqui falado. Um, hoje é uma realidade. Eu, há um bocado, aqui por graça ao Paulo dizia assim: eu agora estou a pensar, tem ali umas ovelhas na quinta pedagógica que estão ali paradas, coitadas, e era ótimo. Se calhar agora na primavera vou pô-las ali nos terrenos que nós temos, a prestar. E acho que isto é uma, uma ideia muito inteligente. Ele não ficou convencido. <laughs> uh, porque era inteligente, porque para as ovelhas era mais simpático, em vez de estarem ali no corral, estavam num espaço aberto, por exemplo, ali na Bela Vista, entretinham-se ali. Era bom para o olhar da pessoa, porque admirava a paisagem, que ficava mais bonita. Era bom pedagogicamente, porque se viam as ovelhas a pastar. Mas o Paulo não sentiu isto uma ideia muito inteligente. É uma ideia simples, de facto. Não sentiu uma ideia inteligente. Bom, talvez pôs um robô-pastor, ou uma coisa qualquer, já tornava isto mais interessante. Já tornava isto mais interessante. Mas portanto, a base da inteligência das cidades, eu não gosto muito de facto da palavra de inteligência da cidade, mas percebo que, que é o caminho que se tem que falar desta coisa das smart cities passa muito por este tipo de análise de conhecimento do território e do que as pessoas querem também. Do que as querem, o que as pessoas precisam. A minha apresentação, e respondendo agora diretamente à pergunta, tem a ver exatamente com a, já agora, um pormenor, Uh, os candeeiros têm um payback de 5 anos, não é? Dois anos. Dois anos que tiveram os semáforos. Os semáforos estão uh, todo o dia acesos e por isso é que o payback é mais rápido em relação à mudança de LEDs dos candeeiros, o payback deve ser 5 anos. Enfim, a tecnologia pode mudar uh, e ainda temos a hipótese. Estava ali a olhar para o, para o nosso amigo da e ainda podemos ter o candeeiro solar, que então uh, uh, nem sequer é podemos. De, que é diferente. É outra, outra, outra realidade do futuro. Bom, mas em relação àquilo que foi perguntado, uma pessoas... Hoje é evidente que é preciso uh, energia e eletricidade na cidade, nas cidades. Para o bem-estar das pessoas, para a qualidade de vida, enfim, para praticamente tudo, uh, é preciso energia. E o grande desafio, de facto, o grande desafio de, das cidades é: bom, de onde é que vem essa energia? Uh, e, como é que nós, e ainda por cima, se nós estamos. Que, que tipo de energia? De onde é que ela vem? Ou como é que a produzimos? Uh, e o que é que fazemos com ela? Bom, parece que hoje é unânime que nós temos que todos, não é nas nossas casas, nas empresas, né, em todo o lado, sermos mais eficientes no gasto de energia. Esse parece-me um dado adquirido, seja mudanças de LEDs, seja mudarmos os ar-condicionados, seja estendermos a roupa em vez de pôrmos. estendermos a roupa, na, talvez seja uma grande medida inteligente estendermos a roupa para secar em vez de pôr na máquina de secar. Enfim, existem muitas medidas e sermos mais eficientes, parece-me evidência. Mas se temos sempre um problema, precisamos sempre de energia e sabemos de onde é que ela vem. E como é que a produzimos? A ideia que já está na Europa, mais ou menos, estabelecida e que é de facto, se concretização, é de facto é termos os aparelhos, os painéis solares, para autoconsumo, principalmente em cidades com um sol extraordinário, como tem Lisboa. E aí o payback desse, desse, desse investimento será à volta de 5 anos seja pela, por painéis solares em coberturas que não têm telhas. Provavelmente o payback maior se mudarmos entre a telha, a telha tradicional para uma telha fotovoltaica, mas aí é a indústria dará a resposta. E portanto, respondendo ao Francisco, bom, aí o que temos de dar é incentivos é que as reabilitações que se façam nas áreas históricas assim se façam, como nós vamos fazer no edifício da Praça do Município. E portanto, aí para o autoconsumo, de facto, a, a, a solução está encontrada e a legislação chega, é suficiente. Pode haver um incentivo aqui ou um incentivo acolá. Mas, quer para privados, quer para entidades públicas, a solução. Uh, há um caminho. Há um caminho em relação a essa matéria. O problema que eu tentei aqui identificar melhor não é esse. Uh, e, e tentei o comparar com, uh, com aquilo que estou convencido mesmo que seja o futuro: é que vai haver, um veículo, vai haver uh, a grande mudança do veículo a combustível fóssil para, para o veículo elétrico. O que quer dizer que vai aumentar o consumo de energia nas cidades, em substituição do combustível fóssil. E o problema que se vai colocar. É, bom, mas se vai aumentar a energia, apesar das medidas todas de eficiência que nós podemos ter em todos os setores, se vai aumentar a energia da, da, das cidades, muito embora diminuindo a dos combustíveis fósseis, nos combustíveis óbvios e, portanto, o CO2, o problema é de onde é que vem essa energia. E o que eu defendo, pela Lisboa, e que muita gente defende, é que essa energia deve ser, principalmente nos países com o sol, deve assentar essencialmente no solar. E deve sentar no solar não só essa, essa, essa política pública, porque é uma política pública, deve sentar no solar e o mais perto possível, porque de facto. Se nós vamos aumentar, vamos, imaginem, daqui a 10 anos temos 100 mil carros, 100 mil veículos elétricos em Lisboa. Não sei se estou a ser otimista ou não. São 100 mil carros. O que quer dizer que temos que produzir, eh, temos que aumentar a produção de onde vem a energia. Aumentamos na central de carvão. Ou aumentamos as hidroelétricas, que muitas vezes à noite também precisam da central de carvão para se uh, renovarem. Ou para se, uh, para se renovarem, precisamente. Ora, uh, não faz sentido nenhum. Imaginem que é com o aumento da central de carvão de Sinos. Que é um quilómetro. Um carro elétrico que faz aqui, eu estou a produzir o CO2 em Sinos. É evidente que estou a ter ganho na cidade, mas o ganho ambiental é praticamente nulo. E, portanto, de facto, a aposta no solar é decisiva. Ora, Lisboa, por exemplo, tem terrenos. Terrenos que não têm valor económico absolutamente nenhum. Que não, têm, que não servem para fazer nada. Nem para construir, nem para as pessoas viverem, nem para as pessoas passearem, nem para nada. Nem para as ovelhas. Se pudermos utilizar alguns desses terrenos, e não estamos a falar de muitos, para produzir energia, para que tenham um fim público. Era de facto, uma, é de facto uma solução para uh, nós uh, apostarmos na mobilidade elétrica, mas ao mesmo tempo apostarmos na produção solar. E os exemplos que eu dei são claros. Nós quer com as coberturas, e não estou a falar nas coberturas todas, estou a falar numa parte delas, quer em alguns terrenos, nós de facto podemos produzir o correspondente a uma barragem de Castelo de Bode. E diminuir 100 toneladas de CO2 na cidade. E portanto o caminho tem que ser este o futuro. Quais são os passos que a Câmara pode dar? Bom, em relação ao autoconsumo é de facto incentivá-lo. Uh, incentivá-lo, estão previstos já várias medidas no PDM, uh, uh, incentivar em termos de medidas fiscais, uh, porque depois, de facto, o Payback, uh, provavelmente arranjar linhas de crédito junto do, do, junto do Governo, porque de facto o payback na sua instalação é de à volta de 5 anos, portanto arranjar linhas de crédito bastante favoráveis uh, nesse, nesse sentido, uh, quer para privados, quer para públicos. Em relação aos terrenos, onde há é uma produção. Que tenha como finalidade um fim público. Por exemplo, a eliminação pública. Porque é que eu se produzo durante o dia 50 gigawatts, hora, ano, eu não posso dizer olha, paguem-me esta energia que eu produzo como se fosse à noite, que é mais barata. E, eu, e Lisboa fica sem pagar a eliminação pública. É um benefício para os nós todos. Porque o custo é o mesmo. O custo é o mesmo, não. É, é, o consumo corresponde a esses 50 gigawatts. Aliás, se for uma eliminação eficiente como nós queremos, até que responda menos. E, portanto, o caminho é este. Agora temos que encontrar esta equação. E, de facto, o caminho da regulação tem que ser feito também de uma maneira inteligente. Porque, no fundo, quem de facto... Nós temos todos nas mãos, na Europa e no Mundial, na mão de quem comanda, na mão em recente termos de energia, dos grandes industriais ou das grandes empresas de, de, de energia. E portanto temos que encontrar aqui soluções hum, que, no fundo, estamos nas mãos deles e do sistema, todas as condutas que existem por tudo e fora. Uh, quer de distribuição, quer de, de, de coisas então são de meia dúzia de grandes empresas. E portanto esta energia solar, se tiver um se, se for uh, para não os incomodar muito e para que isso seja viável, se tiver um fim público, iluminação pública que é nitidamente um serviço público, se tiver uma política pública por exemplo, o um veículo elétrico, se tiver uma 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 um, por exemplo um hospital público nós, de facto, podemos relacionar uma produção muito mais próxima, que não tem perdas na distribuição, a um determinado fim público. É isto que eu vou falar com o Secretário Estado na próxima sexta-feira. Porque eu acho que isto pode ser uma medida inteligente de tentarmos uh, ter uma... uma, uma medida, esta medida inteligente, não de tecnológica, mas de cérebro. Que é fazer contas com um lápis, ou, se quiserem, também com um computador, para perceber uh, que isto. Não causa eh, problemas no sistema, que esta é a grande desculpa das grandes eh, produtoras de energia, não causa problemas na, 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 no, sistema, no sistema, e que traz grandes benefícios para as cidades que é onde, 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 onde se gasta mais energia. E vamos ver o que é que isto vai dar. Eu acho que a apresentação é forte nesse sentido, acho que é apelativa nesse sentido, e acho que eh, tem aqui um caminho. Se vai dar ou não vai dar, não sei, tenho grande esperança que dê, a benefício de todos. E aproveitando, no fundo, isto que eu termino com aquilo que todos os meus intervenientes disseram: partilha. A partilha é, de facto, sempre foi, desde os gregos, desde os romanos, desde a feira selva ágora, onde todos se reuniam para trocar ideias é, de facto, era a partilha. E, e, e ao longo dos séculos, a própria história europeia, e as várias cidades foram sempre aquelas que tiveram ágoras, foram aquelas que deram, que se desenvolveram mais, de uma forma mais harmoniosa. E o que nós neste momento procuramos aqui na cidade de Lisboa é de facto esta, com estes nomes ingleses todos, o próprio nome Sharing, não é? É uma ágora. O que nós estamos aqui é partilhar conhecimento para termos as melhores maneiras não de servir uh, ou apenas para servir melhor aquilo que nos interessa mais, que são as pessoas. E por isso é que o BB, que o Grande mostrou na sua apresentação, deve ser o grande foco, mas não dentro do caixote de lixo, obviamente, deve ser o grande foco de todas as intervenções e portanto esta água que se está a desenvolver em Lisboa eh, e só se forem ver quer praticamente a história mundial nos ensina isto desde de, desde a água grega à, à Florença do, do Renascimento eh, foi onde vinham pessoas de todo o mundo eh, ou da Europa ou mesmo do mundo as várias agros que foram existentes do mundo foram existindo, existindo no mundo foram de facto Uh, o que deu possibilidade de termos mais conhecimento, de avançarmos a ácido, mais bem-estar aos cidadãos, a todos os cidadãos. Porque de facto as águas também tiveram uma particularidade: é que foram sempre democráticas. É isto que eu desejo para Lisboa, é isto que eu desejo aqui aos meus três colegas de mesa: é que uh, partilhem este conhecimento e que depois também não deixemos de o aplicar não chega a partilhar conhecimento, é preciso depois também o aplicar, e o Rui tinha razão, não vamos estar à espera do suco da barbatana, vamos é aplicar imediatamente para servir as pessoas com aquilo que já sabemos. Muito obrigado. Muito obrigado, deixo aqui assim uma tarefa para o Francisco, a moderação para conseguir recuperar o tempo, nós iremos então entrar para café. Gostaria antes de chamar a atenção que as apresentações e os vídeos que estão aqui a ser que foram apresentados e que vão ser estarão todos na próxima semana na página da Lisboa Nova e também eh, um apelo ao preenchimento dos questionários até ao fim da, da conferência. Nós vamos procurar encurtar a 15 minutos eh, o, o coffee break, portanto estaremos aqui assim eh, dentro desse tempo, cerca de, dentro de um quarto para o meio-dia, sensivelmente. Obrigado.